Já está ao vivo, Ricardo. Ok, pessoal. Sônia, então é com você, tá ok? Bom, boa tarde a todos. Obrigado, Ricardo. Estamos aqui reunidos para a sessão de defesa de tese de doutorado do candidato Eric Hermani, em atendimento aos requisitos para colação de grau como doutor aqui no programa de pós-graduação Física do CPPF. A banca é constituída pelo professor Roberto Bechara Muniz, da Universidade Federal Fluminense, professora Ângela Burlamaque Clatau, da Universidade Federal do Pará, o professor João Paulo Sinicker, do CBPF, professor Ivan dos Santos Oliveira Júnior, do CBPF, o professor Alberto Passos Guimarães, é suplente do CBPF, vai participar aqui da defesa também, e participo eu como orientador. Então, Eric, você tem tempo regulamentar aí de 50 minutos aproximadamente, né? Para fazer a sua apresentação e na sequência passaremos para a sessão de arguição, tá bom? Tá com você agora. Boa tarde a todos. Eu vou então compartilhar a minha tela, tá? Para começar a apresentação. Bom, o tema da minha tese de doutorado é ressonância, perdão, ressonância, relaxamento e correntes de spin em fios finos de Higgs metalizado. Vai começar a apresentação com uma rápida introdução, então vou apresentar o objetivo principal da tese. Vamos passar algumas considerações teóricas, passando por ressonância ferromagnética, alguns processos de relaxamento, uma equação que descreve a dinâmica da magnetização. Vamos fazer uma observação sobre o espalhamento de dois magnons, e apresentar o bombeamento de spin, correntes de spin, e vamos dar uma olhada mais de perto na estrutura, que é o objetivo do nosso estudo. Depois vamos apresentar os métodos experimentais, os resultados e a discussão. Vamos fechar com conclusões e uma perspectiva para o futuro. Bom, o interesse inicial desse estudo era o que acontecia com as correntes de spins quando transitavam num metal ferromagnético. Para conseguir correntes de spins, a gente ia precisar de injeção dessas correntes de spins, né, levando um material ferromagnético à ressonância, e para desacoplar os dois materiais ferromagnéticos, a gente ia usar um espaçador metálico. Bom, os instrumentos para fazer esse estudo, principalmente, seriam o aumento do damping, que é esperado para quando a gente tem bombeamento de spin, né, e a detecção elétrica. Só que nas primeiras medidas, a gente logo de cara encontrou, em vez de um aumento de damping, a gente encontrou uma redução de damping, de 30% para essa amostra. E a gente ficou surpreso, ficou meio duvidando no início, mas conseguiu, através de reprodutibilidade, novas amostras, reproduzir, né, o resultado, e passamos a procurar. Bom, aí a nossa atenção se voltou para não apenas a camada de metal ferromagnético, mas para a dinâmica de magnetização em toda a estrutura. E para procurar, né, uma viabilidade física para isso que esse fenômeno estranho que a gente observou. Bom, o objetivo então se tornou investigar o relaxamento e as correntes de spin nessas estruturas tricamada quando a gente leva a camada de Higgs a uma ressonância ferromagnética. Como passo preliminar, a gente precisou traçar uma rota segura para a fabricação de filmes de Higgs compatíveis com o uso spintrônico, né, em experimentos. Então, a gente vai apresentar alguns conceitos básicos de spin orbitrônica, envolvendo o spin pumping, né, o bombeamento de spin, o efeito spin Hall inverso,
o efeito Hasselbalch-Edelstein inverso e o efeito Spinhol anômalo. A gente vai começar essa introdução teórica, né, com a ressonância ferromagnética. Bom, isso é a representação de um momento, né, magnético de uma partícula isolada no espaço sob imerso num campo magnético constante. Esse momento vai precessionar em torno da direção desse campo aplicado e vai continuar precessionando enquanto ele estiver presente. Na matéria condensada, isso é diferente. Existem processos de relaxamento que fazem com que o momento tenda a ficar na sua posição de menor energia, alinhado com o campo. Portanto, para manter a precessão, a gente vai precisar aplicar um campo perpendicular ao campo uniforme e oscilante. Né? Quando a gente está falando de um material magnético, a gente vai estar olhando para magnetização, que vai sofrer um processo semelhante. Esse sistema vai ter uma frequência natural, e quando o campo oscilante tiver, né, foi aplicado com a mesma frequência, vai haver uma ressonância, né? Vai haver uma precessão maior, uma absorção maior de energia por parte do sistema magnético, energia do campo oscilante. Bom, esse campo oscilante, ele excita no material ferromagnético o que a gente chama de modo uniforme de precessão. Os spins responsáveis pela magnetização, eles estão se movendo tipo em uníssono, né, com a mesma frequência e em fase. Portanto, o vetor de onda vai ser nulo. E os processos de relaxamento vão se dar, por exemplo, diretamente com o acoplamento com a rede cristalina ou molecular desse material. Uma outra maneira é, primeiro, se desintegrando em modos de oscilação de maior ordem, que correspondem a ondas de spin, porque o K é diferentizado. E, no caso de passar pelo trajeto 1, pela seta 1, né, indicado com o número 1, vai ser chamado de um processo direto. No caso de passar pelas setas 2 e 3, vai ser chamado de um processo indireto. Bom, os processos também podem ser classificados como intrínsecos e extrínsecos. No caso de intrínsecos, eles têm origem em propriedades intrínsecas daquele material. Se eles têm origem em defeitos característicos daquela amostra, então eles vão ser chamados de extrínsecos. Né? O spin pumping é um processo não local, né? Diferente de todos os outros mostrados aí, porque o relaxamento acontece fora do material ferromagnético em ressonância. Mas ele é classificado como direto porque ele tem um comportamento linear. A contribuição para o relaxamento é linear com a frequência. E esses processos diretos ou lineares, eles também são chamados de tipo Gilbert, porque eles são bem descritos pela equação de Landau-Lifshitz-Gilbert. Para introduzir essa equação, a gente vai começar olhando para um caso ideal de uma esfera, uma amostra que é uma esfera de material ferromagnético de simetria cúbica e perfeitamente isotrópico. Ele está totalmente magnetizado, tá, por um campo externo, e essa magnetização, então, ela vai no, quando a gente excita ele para ressonância ferromagnética, né? Essa magnetização vai precessionar, né, em torno da direção desse campo externo. No caso dessa equação, o H ali, ele é a soma do campo oscilante e do campo externo, do campo uniforme. Mas, na verdade, na realidade, a gente não vai conseguir essas condições ideais, vai haver interações oriundas de acoplamento spin-órbita ou de interação de troca que vão dar origem a anisotropias ou magnetostricção, por exemplo, e que são equivalentes a campos magnéticos, né, internos, que podem ser somados aos campos externos. Então, a gente vai chamar o campo total de campo efetivo. Bom,
Vamos abrir aqui um parênteses para a fórmula de Quittel, que vem dessa forma. Ela é uma aproximação, tá? Porque ela só considera a anisotropia de forma, e essa forma da fórmula de Quittel que está apresentada aí é a que nos interessa, porque é para filmes finos e com a magnetização no plano, que é o que a gente vai usar. Bom, quando a gente usa essa equação para traçar a potência absorvida, né, do campo oscilante pelo sistema magnético, enquanto a gente varia a frequência, o que acontece? A potência vai divergir na ressonância. Por quê? Porque não tem nenhum termo que dê conta do relaxamento, né? Então, há várias tentativas para dar conta, né, de termos, há várias versões para esse termo. A que a gente vai usar é a criada pelo Gilbert, né? É esse segundo termo à direita da equação de Landau-Lifschitz-Gilbert. E quando a gente coloca esse termo, a linha, ela se fecha, né? E esse termo é que vai ser responsável basicamente pela forma que assume essa linha de ressonância. E a largura de linha é uma figura de mérito para a gente medir a quantidade de relaxamento que existe nessa amostra. A gente pode visualizar o efeito de cada um desses termos, equivalendo eles a torques, né? O primeiro termo, ele equivale a um torque que é paralelo à direção de precessão, e o segundo equivale a um torque que é perpendicular, apontando para a direção de equilíbrio. Bom, se a gente olha para esse segundo termo, a gente vê ali o que a gente chama de coeficiente de relaxamento de Gilbert. Ele dá conta de todos os processos de relaxamento que têm uma contribuição linear, né, em relação à frequência. Bom, mas nem todos os processos são lineares. A gente vai olhar agora um deles, que é o espalhamento de dois Magnus. Ele é modelado de maneira diferente. Isso daqui é proposto pelo Arias e Mil nesse artigo, e ele depende apenas, né, a forma que vai assumir a variação na frequência da largura de linha, da contribuição desse processo de relaxamento para a largura de linha vai ser essa linha pontilhada. Essa forma, ela vai depender de amostra para amostra apenas com esse parâmetro aqui, que é a magnetização de saturação. A gente vai usar essa fórmula mais adiante. Bom, agora a gente vai entrar num assunto que é o bombeamento de spin. Ele não é apenas um processo de relaxamento, ele é uma maneira da gente obter correntes puras de spin. É um fenômeno interfacial e acontece entre um material magnético em ressonância e um metal. Quando a precessão, né, da ressonância, ela vai transmitir momento angular através da interface, e esse momento angular vai ser absorvido por elétrons de condução do metal. Assim, vai haver um acúmulo de spins orientados numa certa direção, né, que é antiparalela à magnetização, perto da interface. E esses spins vão tender a difundir para dentro do metal, criando assim uma corrente de spin. É uma corrente de difusão, uma corrente pura de spin. Esse é o spin pumping, é o bombeamento de spin. Agora, se a gente quiser detectar eletricamente essa corrente de spin, a gente vai querer que esse metal tenha um forte acoplamento de spin órbita, para que a corrente de spin se converta em corrente de carga. Essa corrente de carga vai ser perpendicular tanto à corrente de spin quanto à orientação dos spins. Então, vai haver um acúmulo de carga, né? Uma DDP que pode ser detectada. Vamos às fórmulas. A interface é caracterizada por uma condutância dos spins, né? Essa condutância, essa fórmula é uma fórmula para avaliação experimental dessa condutância, e ela vai ser proporcional ao aumento de damping quando se adiciona à camada de ferro magneto uma camada de metal. Está expressado aqui nessa diferença. A corrente de spin, ela é proporcional a essa condutância.
E a conversão em corrente de carga, ela se dá geralmente pelo efeito espinhual inverso. E essa equação da eficiência dessa conversão e a geometria dessa conversão, tá? Esse sigma é a orientação dos spins. E essa é a fórmula para a detecção elétrica da corrente, né? A diferença de potencial. A gente vai apresentar, então, outros efeitos que, além do spin Hall, podem contribuir numa certa estrutura para essa conversão de corrente de spin. Um deles é o efeito Raspa-Edelstein inverso, né, que está aqui à esquerda. Esse desenho é inspirado num experimento feito nessa publicação. E é o seguinte: o spin pumping, né, vai acumular os spins, a corrente vai atravessar a prata, que é um espaçador natural, né? Ela não é um dissipador de spin, e vai chegar nessa interface. Essa interface, ela tem uma inversão de simetria espacial e, ao mesmo tempo, está presente um forte acoplamento spin-órbita. Essa mistura vai fazer com que aconteça o efeito Raspa-Edelstein inverso, e vai haver conversão de corrente spin em corrente carga. O outro efeito é o efeito spin-Hall anômalo. Ele vai acontecer em metais ferromagnéticos. Ele tem a ver com o efeito Hall anômalo. Ele segue a mesma geometria, similar, né, também assim como o Raspa-Edelstein, similar ao spin-Hall inverso, né? E ele vai depender da direção da magnetização desse metal. Nas nossas estruturas, né, a gente vai usar como metal ferromagnético ou o níquel ou o cobalto ferro-boro e como espaçador ou a prata ou o cobre. E como injetor de spin, o IG. Por quê? Não, bom, enfim. E a gente vai excitar o IG, né, com os campos de ressonância ferromagnética. Vai ser criada uma corrente de carga que vai atravessar o espaçador, quase sem dissipação, e vai, teoricamente, atravessar a interface com o metal ferromagnético e vai se dissipar lá nesse metal. E através de uma mistura desses três efeitos, ou de um desses efeitos com outro efeito, talvez, vai haver uma diferença de potencial, né, que a gente vai medir, e para nós não vai importar no nosso estudo qual é o efeito que está realizando essa conversão. Mas por que que a gente escolhe o IG, né? Porque ele tem esse, basicamente por causa disso, ele tem um muito baixo coeficiente de amortecimento de Gilbert, né? E também porque ele é um isolante elétrico. O baixo coeficiente de Gilbert vai favorecer a eficiência no spin pumping, né? E o fato de ser um isolante vai diminuir os efeitos de relaxamento. A gente não vai ter corrente de Foucault, não vai ter interação de elétron com magno, porque esses elétrons seriam elétrons condutores. Então, já, a gente vai sobrar outros efeitos. A gente não vai ter também o efeito de 3 e 4 magnons espalhamento, porque a gente vai estar usando ângulos pequenos de precessão. A gente está usando, não são filmes ultra finos, são filmes, simplesmente filmes finos, né? E esse ângulo grande de precessão só acontece em estruturas de dimensões muito pequenas, como filmes ultra finos. Então, sobram aí a interação, o acoplamento, né, do Magnum com a estrutura cristalina do IG, o spin pumping e a possibilidade também de um espalhamento dos magnons, que é um processo indireto, né? Ao contrário dos outros dois, que são lineares. Agora a gente vai ver os métodos experimentais rapidamente para a fabricação de peças. De filmes finos, a gente usou o Magneton Sputtering nas ambas as configurações, tanto on-axis quanto off-axis. On-axis é quando o cânion está apontando diretamente para o substrato, e no off-axis tem um ângulo aí.
E no caso do filme fino de Yig, ele tem que ir diretamente para o tratamento térmico, né? Um pós-annealing. Então, a gente usou um processo de recozimento que tem apenas um platô, né? Então, tem uma suave rampa de subida, uma suave rampa de descida, né? E quando a gente se interessou em produzir filmes com superfícies de qualidade, a gente usou uma atmosfera controlada de oxigênio, tá? Então é isso. Bom, para a caracterização magnética, a gente usou a AGFM, que nos traz ali a curva de magnetização, mas ela não traz o valor da saturação. Então, por isso, para algumas amostras, quando a gente precisou desse valor, a gente usou o VSM. Para caracterizar a superfície, a gente usou um microscópio de força atômica. Mas o principal método de caracterização foi a ressonância ferromagnética de banda larga. Ela permite variar, além do campo aplicado, também a frequência, tá? E isso permite a gente construir um mapa de cores, né, em que está codificada ali a potência absorvida, né? Então a gente consegue enxergar ali uma linha de dispersão da amostra que a gente está medindo. Se a gente fixa, por exemplo, o campo, perdão, se a gente fixa a frequência, a gente vai ver ali uma linha de ressonância, com um pico de ressonância, tá? A mesma coisa acontece se a gente fixa o campo, tá? Esse é o esquema do nosso experimento. A gente usou uma variação do campo para conseguir melhor sinal, uma relação sinal-ruído, e essa variação foi dada pelas bobinas Helmholtz. Bom, né? Então a gente tem aí, quando a gente fixa a frequência, a gente tem essa linha de ressonância. O que que a equação de Landau, Lipschitz e Hilbert nos diz? Na condição de que a gente use ângulos de precessão pequenos e uma magnetização dentro do plano, por exemplo. Ela diz que a linha vai ter uma forma lorentziana, né? Então, aqui está uma expressão da distribuição lorentziana aplicada para esse caso, né? Usando esse parâmetro aqui, que é o da largura de linha. Então, é isso aí. Fixa a frequência e obtém a largura de linha com o fit lorentziano, né? E assim, experimentalmente, a gente pode construir esse gráfico, que é da relação entre a largura de linha e a frequência em que foi feita a medida. A equação de Landau-Lipschitz-Hilbert, né, também nos traz essa fórmula, que é o fit linear para esse gráfico, de onde a gente tira o coeficiente. E a gente tem que observar também que, experimentalmente, o offset não vai passar pela origem, ou seja, a frequência zero, né? Não vai corresponder a uma largura de linha zero. A gente vai ter aqui aquilo que a gente chama de alargamento de linha não homogêneo, né? Ele não depende da frequência e ele tem a ver com, por exemplo, efeito de borda, condições experimentais e qualidade da amostra. Então, a gente coloca ele aqui na fórmula. Esse aqui da direita à superior, ele é o gráfico da derivada. É um método que a gente usa também para obter diretamente a derivada. A gente obtém o melhor sinal ruído quando a gente varia o campo, né? Como eu mostrei ali em cima. E aqui aparece também uma outra forma de definir a largura de linha. Quando a gente vai fazer a medição da elétrica da corrente de spin, né, a gente precisa conjugar ao experimento de ressonância ferromagnética um nanovoltímetro. Tá? Então, a gente vai fazer essa medida respeitando a geometria spin-Hall. Bom, vamos passar os resultados. Primeiro, a gente vai mostrar os resultados que a gente obteve na nossa busca de uma rota para a fabricação de filmes finos de Yig. Primeiro, a gente usou
substratos não convencionais, como o óxido magnésio e o silício oxidado. Nesse caso aqui, a gente está variando o platô de pós-annealing. No caso do magnésio, não conseguimos bons resultados. A gente nota aqui, na comparação com o padrão de difração, né? A presença de um pico que não pertence a esse padrão. Isso é uma fase parasítica, provavelmente de óxido de hidro e ferro, né? Que cresce com o tempo do platô. Aqui a gente tem o silício, que também não apresenta bons resultados, mas enfim, no, na difração de raio-x, ele copia exatamente o padrão de filmes finos de policristalinos. Tá? Aqui são as várias orientações que podem apresentar esses cristais. Bom, os mapas de cores desses filmes, eles foram parecidos com esses aqui, eles não foram de boas qualidades. Teve uma exceção quando a gente usou o off-axis, a gente variou agora, foi a pressão de trabalho, tá, para essas amostras, e a pressão de trabalho que a gente conseguiu um bom resultado foi a mínima possível para manter o plasma do magneton sputtering estável, foi 5 mTOR. Esse bom resultado do mapa de cores se refletiu aqui também na esterese, né, pouco ruído, e uma coercividade de 13 oesters, que corresponde com bons resultados publicados na literatura. Bom, a gente passa então para os substratos convencionais, que são de GGG. O GGG e o GIG têm a mesma forma cristalina, né? Estrutura cristalina, e um parâmetro de rede muito parecido, de uma diferença de apenas 2%. Então, propicia o crescimento epitaxial, mas na deposição off-axis a gente não obteve bons resultados, porque variando a pressão de trabalho, foi uma sensibilidade muito grande. Só nesse caso daqui a gente conseguiu um resultado razoável. Bom, quando a gente passou para on-axis, a gente variou a pressão de trabalho e obteve sempre, né, uma estabilidade de resultados bons. Então, a gente adotou essa configuração para as próximas deposições. A gente fez a caracterização da difração de raio-x e do VSM, né, para filmes de 12 tecidos com 12 mTOR, foi o que a gente adotou, e a gente obteve aqui uma direção do IEI, que é a 111 aliada com a direção do GGG. E conseguimos aqui medir a magnetização, saturação e a coercividade. Bem, então a gente fez o quê? Né? A partir desse momento, a gente pegou aqueles filmes que tivemos bons resultados, né? Em que a gente variou a pressão de trabalho, e fizemos para cada frequência, né? A gente fixou a frequência e fez a medida da derivada da potência absorvida, né? Variamos, então, fizemos isso para várias frequências e construímos esses gráficos, né? Com um ponto para cada medida dessa. A gente consegue a largura de linha com o fit lorentziano e a gente consegue, a partir desse mapa, com o fit linear, o damping para cada amostra, né? E a gente fez também o fit da equação de Schwittel para linha de dispersão, conseguindo a magnetização, saturação e construindo essa tabela. Observamos que quando a variação da temperatura pressão de trabalho, né, do argônio, né, que é o que a gente usou no sputtering, não tem uma relação assim clara, uma relação que a gente possa estabelecer com esses valores dos parâmetros magnéticos obtidos na caracterização. Então, a gente atribui as variações a coisas que a gente não consegue controlar variantes que a gente não consegue controlar, né, que acontecem em cada vez que a gente vai fazer a fabricação. Não, mas a gente tem uma estabilidade de resultados e a gente levou adiante, né? A gente confirmou que são compatíveis com o que a gente estava esperando. Bom, então, a partir daqui a gente vai usar a atmosfera controlada de oxigênio e caracterizar a superfície, tá? A gente usou, o melhor resultado que a gente obteve foi com 70 SCCM de fluxo de oxigênio. A gente obteve uma rugosidade de 0,1 nanômetros, que é excelente. Então, a gente pode esperar que não tenha esse efeito indesejado, esse relacionamento indesejado, que é o de espalhamento de dois magmas, porque ele é não linear e atrapalha as nossas dificuldades, as nossas medidas. Então, a gente passou a fabricar amostras, né? E
metalizá-las com níquel ou cobalto e prata ou cobre. Né? Mas antes de metalizar, né, a gente caracterizou o níquel para saber qual é a constante de Gilbert. Né? Depois de metalizar, a gente conseguiu a constante efetiva e a diferença entre elas vai dar o aumento de dumping, que é uma indicação de que tem o spin pumping, né? Teoricamente. Bom, então, para cada fornada, a gente numerou o YIG, né? Um, a outra fornada foi dois, e assim por diante, né? Aqui a gente fabricou cinco peças, uma a gente manteve ela pura, YIG, depois a gente metalizou. E aí a gente comparou, né, os resultados de aumento de dumping com o YIG puro, né? Né? Quer dizer, a gente comparou o dumping o efetivo com o dumping de Gilbert do YIG para obter o aumento de dumping. Só que a gente observou, né, como a gente comentou, algo inesperado, que foi uma redução de dumping para essa amostra. Redução de 30%, a gente procurou repetir a fabricação dessas amostras, variando um pouco as espessuras da prata e do níquel, para ver se tinha uma faixa de espessuras em que a gente observava isso, né? Aqui no YIG 3, né, a gente manteve o níquel e no YIG 4 a gente manteve as espessuras de prata. A gente só obteve, então, quer dizer, a gente obteve de novo redução de dumping, né, para três amostras, todas elas com prata 10 nanômetros. Tá? E aí a gente resolveu colocar, né? A gente já tinha a gente fabricou um outro YIG, a gente colocou cobre em vez de prata com 10 nanômetros para ver se mudando o espaçador a gente tinha alguma mudança de comportamento, e a gente obteve um grande aumento de dumping, né? Provando que a prata tem tem um papel fundamental nesse fenômeno que a gente observou. Bom, então a gente vai tentar, né, encontrar uma viabilidade física para essa coisa estranha que a gente observou, tá? A gente vai começar com o balanço de energia do modo fundamental, que é o modo que se desintegra em outros modos ou que se acopla com a estrutura cristalina do YIG, né? Ou que injeta spin pumping, ou que recebe momento angular lá dessa interface também, pode ser, né? Ele é excitado pela ressonância ferromagnética. A gente primeiro olha para esse canal aqui, tá? De energia. Os canais verdes são os que ele perde energia, os canais azuis são os que ele ganha energia. Por esse canal é por onde sai a energia do spin pumping, né? Então, a gente está procurando uma maneira de redução do relaxamento. Então, seria uma maneira como ganha energia, não vai ser por esse canal, então. Daí só sai a energia. Por esse canal pode entrar, tá? Então, a gente tem uma possibilidade que seria que quando a gente excita o YIG e coloca ele em ressonância ferromagnética, poderia ser que houvesse paralelamente, né, concomitantemente, uma ressonância no YIG. Tá? No, perdão, no níquel, na camada de níquel. E ele estaria injetando spins para a camada de YIG, né? Reduzindo ali aumentando a energia, reduzindo o relaxamento. Então, isso a gente vê que não é possível, porque as duas linhas de ressonância, as duas linhas de dispersão, elas só se sobrepõem aqui no início, depois elas se afastam. Isso não condiz com o comportamento linear que a gente observou nas nossas medidas. Outra maneira de estar entrando energia por aqui seria que houvesse uma corrente sendo transformada, uma corrente de carga sendo transformada em corrente de spin, injetando spins, né, através da interface. Só que a gente não aplicou corrente, a gente não aplicou corrente, não aplicou DDP. Então, de onde viria essa energia, né? A gente tem que descartar essa hipótese. E talvez ela esteja vindo de uma habilidade melhorada do modo uniforme que está recebendo energia da fonte de radiofrequência. Porém, isso aí não poderia fortalecer o modo uniforme, né? Mas não iria alterar as linhas de ressonância, né?
não ia alterar o relacionamento. O que poderia sim alterar o relacionamento era uma inibição desse acoplamento, né, que resulta em relacionamento. Se eles forem inibidos, aí sim a gente poderia dizer que as linhas de ressonância, né, que o dumping ia diminuir. Então, mas a gente não observou não linearidade nas nossas medidas até agora, então a gente vai eliminar por enquanto, a gente vai considerar isso suficiente para eliminar a hipótese de haver ondas de spin ali acoplando para relaxamento. Então, a gente vai considerar aqui que apenas o acoplamento com a estrutura cristalina, a inibição desse acoplamento é o que vai possibilitar essa redução de dumping, tá? Mas como isso pode acontecer, né? O que pode causar essa inibição? Bom, a gente foi buscar recursos para explicar isso, né? O que a gente encontrou foi um estudo sobre o que se chama de acoplamento dinâmico, né? Quando é um estudo quando estruturas de tricamadas com material ferromagnético, né, espaçados de um metal são levadas à oscilação de FMR, né? Então, está induzido por oscilação essa precessão aí, essa ressonância, tá? Então, olha, nesse experimento, a gente está usando ferro, tá? Nas duas camadas. Uma camada é mais espessa do que a outra, tá? E quando a gente está controlando a orientação dessas magnetizações independentemente, quando elas alinham, né, a diferença entre as linhas, entre as frequências de ressonância vai ser zero também, tá? E a gente vai ter uma largura de linha mínima, tanto para uma camada quanto para outra, tá? Isso quer dizer que há uma junção das duas ressonâncias numa ressonância só, tá? A característica principal é que vai haver um estreitamento da largura de linha, portanto, menos relaxamento. O estudo de acoplamento também foi levado para nanosciladores, tá? Nanosciladores levados, ou seja, excitados por transferência. Torque por transferência de spin, tá? Ou seja, aqui são representados dois contatos, tá, em contato com uma mesa comum, tá? Eles são independentes, eles são contatos metálicos que excitam a precessão da magnetização, né, nessas mesas, independentemente, através de correntes aplicadas, tá? Quando para uma certa combinação dessas condições entre um contato e outro, vai haver uma que eles chamam de frequency lock, as precessões vão se trancar numa mesma frequência e, ao mesmo tempo, elas são esse frequency lock é acompanhado de um phase lock. Tá? O frequency lock, como a gente viu aqui, ele é caracterizado por um estreitamento da largura de linha e o phase locking é caracterizado por um aumento da potência. Tá? O que a gente observou quando a gente mediu naquela nossa primeira amostra que apresentou redução de dumping? A gente mediu uma frequência de 9,5 GHz, tá? A gente viu aqui que havia, né, quando a gente tentava fazer o fitting por uma ressonância, ficava fora. A gente tentou fazer por uma soma de duas lorencianas, e aí a gente encontrou realmente aqui tem um pico de ressonância secundário, tá? E quando a gente fez a mesma medida, 9,5 GHz, lá, quando a gente tem já a camada metálica, o que aconteceu? A gente obteve estreitamento de largura de linha, a gente obteve aumento da potência absorvida, e a gente observou, né, que a ressonância ficou uma só, tá? Isso que a gente observou aqui, esse pico secundário, segundo essa publicação, é devido a fases cristalinas diversas, tá?
na estrutura cristalina do Ig. Tá? Essas fases cristalinas elas estão orientadas de acordo com a orientação do GGG, que é o substrato, porém, elas têm uma saturação de magnetização, saturação, né? Diferente, ligeiramente diferente, que faz com as suas linhas de dispersão se afastem um pouco. Então, as frequências de ressonância vão se afastar também, né? E aqui, aqui eu vou passar para não perder muito tempo nesses slides. A gente já passou a detecção elétrica de correntes de spins. Então, a gente vai ter, devido à combinação desses efeitos, né, a gente mediu cada uma das amostras, muitas das amostras, e obteve, por exemplo, essa amostra, o pico de ressonância, né, nessa detecção. Né? Então, para as quatro amostras, aqui a gente está repetindo o resultado de aumento de dumping, né, variação de dumping. Para as quatro amostras que a gente obteve redução de dumping, que aconteceu, a gente observa muito pouca corrente nessa detecção, tá? Quando a gente observa aqui as amostras que são em que a prata está substituída pelo cobre, né? Existe um aumento de uma ordem de grandeza nessa detecção. Tá? Então, a gente conclui o seguinte. Vamos lá. No caso do cobre, tá? A corrente de spin passa e chega no níquel, tá? E aí ela se converte em corrente de carga e a gente tem a detecção, uma boa detecção, tá? Mas quando tem a prata, né? Provavelmente pela característica dessa interface do níquel com a prata, a corrente de spin chega lá e volta. O G, né, a condutância dessa interface, é muito pequena. Então, passa muito pouca corrente e o que a gente vai detectar é muito pouco. Tá? Então, quando está voltando essa corrente, o que acontece? Ela acopla com a corrente que está indo. Né? E ela acopla. Provocando uma autossincronização das diferentes fases de cristalização dessa camada de Ig, tá? Fortalecendo o modo fundamental de ressonância do Ig. Quando fortalece o modo fundamental de ressonância de Ig, o que acontece? A competição com o acoplamento, né, que caracteriza o relaxamento, né, que vai dar energia para a estrutura cristalina do Ig, né, vai aumentar, vai ter uma outra competição aí, né? Então vai inibir esse acoplamento com a estrutura cristalina do Ig e a gente volta à nossa teoria lá de que o dumping vai diminuir por causa disso, tá? Então, tem uma outra coisa que é muito importante, que essa energia, essa corrente de spin que entra de volta no Ig, ela vai compensar a que sai. Então, vai aumentar, ou vai diminuir ainda o dumping, né? Ou vai evitar que aumente o dumping. Bom, então está consolidada a nossa conjectura, né, de viabilidade física, então a gente vai olhar, opa, desculpa, a gente vai olhar então para essa curiosidade, né, que todos as amostras que tivemos redução de dumping tem 10 de espessura na prata. Agora a gente vai olhar para uma fornada de amostras, né, que a gente não olhou antes, porque, né, por coerência a gente deixou ela de fora, porque ela tem a gente usou um procedimento de fabricação diferente, né? Foram 8 amostras que a gente fez e essa fornada foi feita antes do Ig2. Perdão, depois do Ig2, antes do Ig3, a gente só tinha, então, essa amostra aqui, que tinha redução de dumping, a gente estava buscando reprodutibilidade, tá? E a gente estava tentando também verificar em que rango, que faixa de espessuras da prata e do níquel a gente obtinha esse efeito, tá?
A gente obteve nesse conjunto de amostras um menor dumping de todos que a gente conseguiu, tá? E foi o resultado de uma diminuição de dumping, tá? De 30% também, não foi para 20%, mas para 16% de níquel, tá? E foi por isso que a gente no IG4 usou 18%, a gente fez aqui uma média, né? Do níquel 16 e níquel 20%. Tá? A outra observação é que a gente conseguiu um pouco também de redução para essa amostra daqui, que tem não 10, mas 16 de prata. Tá? E a gente matou essa curiosidade usando a fornada do IG5, né, para pegar uma das amostras e fazer a metalização com a mesma medida da espessura de prata, e conseguiu um 30% de redução de dumping. Tá? Confirmando que talvez, né, haja uma periodicidade, né? Duas amostras não dá para dizer que está consolidado, né? Mas talvez haja uma periodicidade aí para a espessura de prata, né, na obtenção desse efeito de redução. Bom, agora a gente quer afastar a possibilidade de que o efeito dos magnos esteja presente de maneira inobservada nas nossas amostras. Tá? Então a gente substituiu o valor máximo e mínimo da saturação, né, que a gente obteve nas amostras e calculou essa curva aqui para ver a cara, como é que é a cara dessa curva, né, onde é que está a não linearidade. E a não linearidade se encontra justamente na faixa de frequências que a gente usou para fazer as nossas medidas. Então, isso afasta a possibilidade de que ele esteja aí. O outro argumento, né, é que a nossa conjectura de viabilidade física, né, ele está consolidado por uma comparação de ordens de magnitude num outro tipo de medição, que é o de correntes, detecção elétrica corrente de spins. E a terceira é o seguinte, que se os parâmetros Magnus, né, tivesse presente, quando a gente coloca uma camada de metal, a gente está provavelmente aumentando esse efeito, né? Porque a gente vai estar aumentando a possibilidade de que há defeitos nessa interface e de que há átomos de níquel, de prata, no caso, difundindo nessa interface, né? Aumentando a probabilidade de efeito estômago e não reduzindo, né? Porque se aumentasse, a gente vê aqui que o efeito seria de aumentar e não reduzir, como a gente observou. Então, estaria em contradição. Então, a gente passa para as conclusões rapidamente. A gente obteve algum bom resultado, né? Para o substrato não convencional. A gente conseguiu filmes de IG compatíveis com os instrumentos spintrônicos e a gente conseguiu um efeito não esperado. A gente conseguiu consolidar por reprodutibilidade um efeito de pelo menos 30%, né, de redução de dumping, quando na literatura não existe nada parecido para filmes finos, só existe algo parecido para filmes ultrafinos, é um artigo de 2016, né, que obteve 17% de redução. Né? A gente, né, teceu uma conjectura bastante plausível, né, para explicar a viabilidade desse fenômeno. E esse trabalho teve como resultado uma patente que se chamou método de redução de dumping em filmes finos de IG, consistindo no capeamento com prata e níquel. Para futuros desenvolvimentos, né, a gente vai ver aqui novos experimentos com filmes finos de IG policristalino, monocristalino, opa, desculpa, e variando ainda a faixa de espessura da prata e do níquel, mas principalmente aplicando corrente, né, aplicando o DDP para ver se a gente conseguiria uma compensação completa do dumping, né, uma auto-oscilação na camada de Higgs, ou até emissão de ondas, micro-ondas coerentes, né, talvez aí possibilitando a realização dos dispositivos Swazer. Muito obrigado e eu passo a palavra. Obrigado, Eric.
Obrigado pela apresentação. Acho que vamos passar para a arguição. Bom, eu acho que eu vou usar dois critérios agora para estabelecer quem vai ser o primeiro. Primeiro, as meninas. Segundo, a distância. E a Ângela satisfaz os dois critérios. Então, vou passar a palavra para ela fazer seus comentários. Joia. Em primeiro lugar, obrigada, agradeço o convite, Tomer, Eric, por terem me convidado para a banca. Parabéns, Eric, pelo trabalho, parabéns pela patente, né, que vocês depositaram. Realmente fiquei bem surpresa com a qualidade dessa redução que vocês conseguiram para o Dempin. Realmente é bem interessante. E sempre vem mil perguntas da origem microscópica, trabalho teórico que poderia ser feito para entender. Eu vou perguntar direto no teu slide 34, que é referente à tabela 3, né, da tua tese. Vocês verificaram que tinha a redução do damping quando você vai ao a Ele vai ficando, essa porcentagem de redução ela vai ficando maior quando aumenta a espessura da camada de níquel. Você começa sempre prata 10, né? Mais níquel 13, 16 e 18. Mas quando chega no 23, não. É slide 34. Ok. Aí quando chega para a mesma espessura de prata, mas aumenta para 23 a espessura do níquel, já não tem mais essa redução, que ela vem só crescendo, né? Quando você vai aumentando a espessura do link, você chegou a pensar o porquê disso? Não, o que eu observei, nós observamos foi o seguinte, que não pelos valores dessas correntes, comparado com os valores das espessuras de níquel, não dá para estabelecer nenhuma relação assim, como se diz, clara, numa dependência clara, coerente, né? Eu não entendi. Você observou alguma dependência coerente entre a espessura de Não, níquel e é assim, o níquel vai aumentando, a espessura de prata está parada, 10, aí se você vai aumentando a espessura de níquel, o damping vai diminuindo, você vai vendo a mesma característica, né? Mas quando você vai para 23, não. Sim, Entendeu? bom, pois é. Ou seja, o papel desempenhado pelo níquel Não é relevante. não é que isso não seja relevante, ele não está claro, né? A espessura do níquel, a gente vê que existe uma certa faixa em que acontece a redução, tá? Mas saindo daí, não acontece. Para a espessura maior do que, deixa eu ver, do que 18, a gente, não, para espessura maior que 20 a gente não observou, né? Porque tem uma amostra aqui que tem níquel 20. Para menor que 13 a gente não observou, só nessa faixa entre 13 E e 20. 20. Mas é interessante observar que dentro da faixa de 13 e 20 a gente observou com poucas exceções, tá? A redução de dumping, né? Quando a gente mantém a prata em 10. A origem da minha pergunta é porque há alguns estudos da diminuição do damping com a diminuição da densidade de estado no nível de Fermi. Então, isso poderia estar relacionado com alguma espessura das amostras, né? Porque eu não Ou entendi a variação. diminuição do quê? Para a superfície, ou ligas em superfícies, se a densidade de estados no nível de Fermi aumenta, o Damping aumenta. Se a densidade de estados no nível de Fermi diminui, o Damping diminui. Muito E interessante. para filmes finos, né? E a densidade de estado no nível de Fermi está relacionada com o momento orbital. Você pode ter uma relação. E o níquel, o momento orbital dele não deve ser desprezível nesses filmes finos, né? Mas teria continuaria coerente, entendeu? Quando você fosse aumentando mais ainda o níquel, quando você fosse lá para 23. Eu acredito, entendeu? Então, não, talvez não tenha essa correlação para as suas amostras, né? Não seja relevante essa característica.
A minha outra pergunta é: não seria de interesse investigar o impacto do spin orbital torque no spin transfer torque? Porque nessa o torque mesma. Porque vocês fazem as suposições com spin transfer torque, né? Mas ver o impacto de um em outro, acho que tem um artigo do ano passado em que eles, da Nature, se não me engano, eu posso te mandar, em que eles fazem o impacto do spin transfer torque no spin, só no spin, no spin orbital torque e no spin transfer torque. Então, se teria como investigar isso, né? Vamos ver. O torque spin-órbita e o torque por transferência de spin, não é? Porque você teria que ter um momento orbital que no níquel tem, porque a prata... Porque nas suas amostras, em COBE, que o acoplamento spin-órbita é baixo, não tem essa redução do dente, ok. Mas na prata, ela é 4D. Então, o acoplamento spin-órbita é bem maior do que o COBE. Então, a influência seria maior. Essa aqui é a minha ideia, né? E se seria de interesse investigar isso. Tá, pode ser. Eu não, uma pergunta. O que você está se referindo é ao acoplamento spin-órbita? Essa medida que vocês... É porque o spin-órbita torque seria... como que a densidade varia com a direção do momento orbital, né? Não só o de spin. Que eu não estou acostumado com essa linguagem. Estou tentando identificar com o conhecimento que eu tenho sobre do que você está falando. A densidade orbital. Eu não estou identificando, assim, tipo... Eu não tenho conhecimento para responder, eu acho, essa pergunta. Entendi. Não, talvez não seja aplicável às amostras de vocês, eu não sei também. Não sei. Quando eu falei isso... Não, era só se era possível fazer essa investigação, minha curiosidade seria essa, entendeu? Mas para o futuro, né? Tá, interessante. Como seria feita essa investigação? Tem alguns processos experimentais que pode fazer isso, eu posso te mandar uns artigos para você dar uma olhada, eu não sei se... Ah, com prazer. Obrigado. Seria possível. Agora, mais do que isso, eu tenho alguns detalhes, posso te mandar sobre a forma, mas eu gostei de ler, é interessante ler o seu trabalho, a tese, como ela está, alguns detalhes menores posso lhe mandar. Mas acho que essas seriam as perguntas principais que eu teria sobre o seu trabalho e parabenizar mais uma vez. Fiquei realmente muito interessante o parque de equipamentos que vocês têm e o tipo de medida que vocês podem fazer. Realmente muito interessante. Parabéns. Parabéns ao grupo. Parabéns. Obrigado. Obrigada mais uma vez, Sommer. Obrigado, Ângela. Vamos passar a palavra, então, para o segundo mais distante, que é ali do outro lado da Bahia, que é o nosso Bechara. Por favor, Bechara. Wilton aqui. Bom, em primeiro lugar, eu queria agradecer o convite e dizer o seguinte, o trabalho, né, por estar participando da banca, né, em primeiro lugar, Eric, parabenizar você pelo trabalho, a sua tese. Obrigado. O inglês da sua tese está muito bem escrito, né? Lê-se a sua tese com uma facilidade muito grande. Na verdade, eu cheguei até a comentar com minha esposa, há muito tempo que eu não pegava uma tese escrita em inglês, né? Feita aqui e com tão direitinha e tal. Eu depois posso passar para você, né? Tem uma série de observaçõezinhas aqui a colar, mas são coisas, né, muito pequenas, uhum, né, de que você, né, pode ser útil para você, né, colocar na sua versão final. Eu não vou perder tempo com isso. E queria parabenizá-lo também, né,
pelo trabalho que você fez. Eu acho que você descobriu, né, uma coisa que é muito interessante. Nós chegamos a conversar sobre isso em determinado momento. Sim. Isso acabou não indo para frente. E eu acho que a tentativa de explicação que você tem, né, é bastante interessante, promissora. Esse lance da eu confesso a vocês que quando a gente começou a conversar sobre isso, me veio a possibilidade, né, de uma coisa desse tipo, de você ter uma sincronização entre esses dois caras, né, mas eu fui meio que jogado para fora dessa ideia, né, e eu vou te dizer mais ou menos por quê. Eu acho que foi um argumento na discussão que a gente teve preliminar, porque é uma coisa... eu acho que isso... requer, eu acho, ainda, né, alguns estudos que vocês, eu acho, que estão com intenção de fazer, né? E porque eu acho que descobrir, né, direitinho, né, se isso de fato está acontecendo, né, e por que que você tem uma diferença tão grande quando você troca da prata para o cobre, né, que são dois materiais que têm uma interação espiótica, não é, na minha, pelo menos para mim, não é muito grande, não tanto diferente, apesar da prata e o cobre um ser, né, 3 e 4, mas as bandas estão, né, praticamente cheias, né? Então, as resistividades dos dois são muito semelhantes, né? E é curioso, quer dizer, eu vou comentar aqui alguma coisa com vocês, né, que é de fato, né, não sei se são relevantes ou não, mas uma coisa, por exemplo, quando você olha para o acoplamento estático, não acoplamento dinâmico, você olha para o acoplamento estático, né, naquelas multicamadas, né, de envolvendo a prata como espaçador, ferro-prata, ferro-ouro, ferro-cobre, cobalto-cobre, cobalto-prata, etc., você tem uma coisa curiosa, porque quando você pega... você tem uma análise do acoplamento estático e o período de oscilação, né, você tem componentes de período curto e tem componentes, quando você olha para a superfície de Fermi, dos sistemas também são muito parecidos, você tem lá os NECs e tal, e você tem períodos curtos e períodos longos, né? Curiosamente, né, a prata, né, e na época, essa foi a explicação, nunca ninguém que eu saiba, tem observado na oscilação no acoplamento estático em multicamadas envolvendo a prata como espaçador, né, em que você observasse o período curto. Né? Você observa no cobre, você observa no ouro, né, mas você não observa na prata. Eu, pelo menos, não me lembro, na época que isso estava uma coqueluche, né, e a argumentação, né, vinha em função dessa interface, né, da prata, não com o IG, não com o níquel, não me lembro de níquel prata, mas eu me lembro que isso rolava, né? Então tinha uma dificuldade muito grande, né, de você ter verificar esse período curto, porque a qualidade de interface era ruim. Então, isso talvez tenha alguma, né, coisa que, na hora que você apresentou, né, os seus slides e tal, você comenta, né, essa possibilidade de que você tem uma reflexão maior na prata do que você tem quando você coloca o cobre, e isso provavelmente te daria, talvez, um poder de sincronização. Esse negócio da sincronização, né, infelizmente, é uma área que a gente nunca meteu a mão, porque todas as contas que nós fizemos em relação a isso, inclusive desse acoplamento dinâmico e tal, é teoria de resposta de Nernst, né? E essa sincronização não rola, você precisa ter, né, efeitos de ordem mais alta, para segunda ordem, pelo menos, para você ter essa sincronização dos osciladores. Mas uma proposta de explicação, né, que eu acho bastante promissora, né? Então, eu vou, como eu te falei, eu vou passar... essa
essas coisas depois para você. Eu vou olhar as coisas que eu anotei aqui do seu do capítulo 3, que para mim é o que tem seus resultados das suas discussões, né? E eu vou, deixa eu botar ele aqui na praça, talvez demore um bocadinho, porque eu devia ter feito uma coisa. Deixa eu ir pensando aqui na. Tem coisas que são anotações minhas e tem perguntas aqui para você. Uma coisa que eu queria perguntar a você, se refere à sua figura 34. Eu vou fazer perguntas que me chamaram a atenção, né? E curiosidades, pelo menos, se você tiver alguma expressão. Você, na figura 34 da sua tese, na página 54, você tem uma figura em que você coloca, tem o IG com 8. Consegue aí, Eric? Mostrar? Você consegue ver? Estou abrindo aqui só um instante. Eu não sabia que se tratava da tese. Espera aí. Então, aqui são amostras que você faz, né? E você está olhando o comportamento dessas amostras, amostras que foram feitas com diferentes pressões, não é isso? Né? Uhum. E você vê que você começa, você vai variando, né? 8, 10, 12, 14. 8 é o vermelho, você vai para 10, é o preto, depois você vai para 12, é o azul, depois você vai para 14, é o verde. Né? E se você tira o valor do teu alfa, né? nessas curvas suas aqui, você vê que o teu alfa meio que oscila, né? Você vai aumentando a pressão, né? E você tem alfas maiores, menores, maiores, uhum. menores, né? E não sei se aqui na do lado também, acho que é a mesma coisa, tem 18, 16, 18, 20, então 16 é o coisa, o preto de novo, né? É mais ou menos a mesma coisa, mas depois você vai pro 20, depois você vem pro 22. Não, tem essa associação. Você tem alguma explicação para isso? Não. Por que não. O alfa... Porque isso aqui só mexe com a qualidade do seu IG, não é verdade? Não, essas expressões. Não? É por isso que foram então feitos... Você... Uhum. Como? Não, pode falar. Desculpa. Foi por causa dessa variação. Bom, primeiro de tudo, a gente observou que não havia uma relação coerente entre a variação de pressão de trabalho e o valor do dumping. Uhum. Então, a gente atribuiu a fatores não controláveis. Por exemplo, uhum. se a gente faz essa fabricação num dia mais frio ou mais quente, ou se a pressão base na câmera principal do sputtering tá, a gente conseguiu uma melhor pressão, uma pior pressão, isso também vai depender, sei lá, de outros fatores que não são controláveis, sabe? Uhum. Vai depender, por exemplo, de, sei lá, eu acho que talvez processos que foram feitos anteriormente, com alvos que foram feitos anteriormente, que impregnaram as paredes do sputtering, não sei, sabe? Então, são coisas, tipo, talvez no tratamento térmico também possa haver alguma coisa assim,
Tipo, alguma coisa que variou, que a gente não, que não está entre as coisas que a gente controla, uhum, e que causa essas também pode ser por causa, principalmente, da preparação do substrato, porque esses substratos, a gente recebe eles numa dimensão de 1 centímetro por 1 centímetro. E como o IG, perdão, o substrato de GGG, né? O substrato de GGG é bem caro, né? E seria um desperdício usar ele inteiro, assim, para uma amostra apenas. A gente corta ele em 9, né? A gente corta ele geralmente em 9 cubos de 3x3. O corte é um corte mecânico, não é uma... Como é que se diz isso? Quando a gente usa uma lâmina e ele espontaneamente... A gente só usa uma caneta de... Com silício é assim, a gente usa uma caneta de diamante e depois a gente usa uma lâmina para ele espontaneamente se dividir em 2. Com o IG não tem isso, porque a estrutura cristalina do IG é tal que não tem um plano de corte, ele se estilhaça simplesmente. Então, a gente tem que usar uma máquina, uma cortadeira, e para usar essa máquina cortadeira, a gente tem que proteger a superfície que a gente vai usar, né, para deposição. A gente tem que proteger ela com um fotoresiste, né, um resiste, e aí a gente leva para a cortadeira, faz o corte, depois a gente tem que limpar o fotoresiste com química. Então, todo esse processo também pode causar, né, uma variação na qualidade daquela amostra. Então, o que a gente observou nesse conjunto de amostras é que houve 2 amostras que foram assim, mais diferentes, né? A de 8 e de 12 nanômetros. Mas depois a gente fez a gente repetiu. Mas a melhor amostra que você consegue, né, pelo que, que eu vi aqui, que é a mais limpa, com menor rugosidade e tal, é o IG1, não é verdade? Exatamente. Aquela IGR1. É. Exatamente. E essa, depois você consegue outras amostras, né, que são próximas, mas a melhor continua sendo a IG1, que você só conseguiu uma. Né? E eu até fiquei... Né, surpreso, né? Porque você tem um momento que eu confesso a você que eu assim, cara, coitado, né? Porque você tentou fazer as outras amostras e começou tudo a dar errado, né? E com possibilidade de contaminação, eu comecei a rir, eu comentei isso com o Toninho, que eu assim, coitado, cara, até a água, né, de um outro laboratório, ele achou que podia ter algum problema de contaminação para ver se melhorava, né? Mas no final você conseguiu, né, pelo menos me parece que uma, se eu não me engano, é a R7, que você tem umas coisas, mas você considera tem uns pedaços que a rugosidade é relativamente baixa, né? Sim. Porém, a R7, embora tenha tido uma boa superfície, ela não apresentou bom sinal na medida magnética. E a gente continuou quebrando a cabeça, até que a gente descobriu que o defeito estava no alvo. O alvo tinha se deteriorado. E quando a gente trocou o alvo, a gente conseguiu voltar ao estágio que a gente estava quando a gente fez o IG1. A gente repetiu os parâmetros de deposição e de recozimento do IG1 com o novo alvo e conseguiu a mesma qualidade. E aí a gente, né, perdeu um tempão, mas, né, a gente também usou esse tempo para tirar algumas conclusões com todos esses experimentos que a gente fez. A gente está preparando um artigo complementando com medidas de microscopia eletrônica, porque a gente chegou ali a gente conseguiu ver que, variando os parâmetros de deposição, a gente consegue variar a qualidade da superfície do IG, né? Geralmente, a presença de ilhas ou de pinholes era associado ao tratamento térmico somente, mas a gente descobriu que isso pode ser controlado também pela deposição, pelos parâmetros de deposição. Então, a gente vai aproveitar. E deixa eu te perguntar uma coisa. Se vocês tivessem acesso a uma amostra, por exemplo, de IG, talvez mais parruda, mais não filme fino, mas um troço um pouco mais grosso e tal,
porque o Gilbert Dumping, né, que eu, pelo menos que eu vi na coisa do Ig, né, monocristalino, né, você é quase uma ordem de grandeza, se não me engano, até mais um pouquinho, né, é 5 vezes 10 a menos 5, não é isso? Eu estou enganado. 3 vezes 10 a menos 5, em torno disso. Uma ordem de grandeza menor, sim. Menor. Porém, se a gente está pensando em experimento de bombeamento de spin, o rendimento é inversamente proporcional com a espessura, por isso a gente procura um filme fino. Isso, né? Mas você veria, quer dizer, se você aumentasse a espessura desse filme que você está fazendo, né, pouco, e você teria uma qualidade melhor de amostra, de interface, o dumping diminui, quer dizer, o dumping deve diminuir com a espessura do ferromagneto, né? Pelo menos essa é a previsão, né? Isso. Bom, não sei se tem uma relação assim, tipo, tão simples, porque, no caso, para a nossa instrumentação, a gente consegue filmes com poucas fases cristalinas. É um intermediário entre o policristalino, né, que é quando a gente usa um substrato não convencional, e o monocristalino, que é o filme, quando o filme cresce epitaxialmente, né? Então, se a gente tem algumas fases, se a gente aumenta a espessura, a gente vai ter mais fases cristalinas, né? Talvez eu possa esclarecer esse ponto, Bechara, porque essas amostras mais espessas, né, típicas que o pessoal mede, o pessoal de Recife mede lá e tal, são amostras crescidas por epitaxia da fase líquida. Então, eles falam filmes, mas são amostras de 500 microns de espessura. Ah, são enormes. São enormes, são muito espessas. Tá. Dá para enxergar meio milímetro mesmo. Certo? Então, aí talvez qualquer efeito ligado à espessura da camada de prata, etc., ia se perder no volume relativo das áreas ativas. Assim. Tá. Ok. Só isso. Obrigado. Tá, aqui é só uma pergunta, na verdade. Você fala que o signal amplitude of absorption, na página, desculpe, eu estou lendo em inglês aqui, não te disse a página. Na página 64, né, você fala uma frase aqui, você comenta que a amplitude do sinal de absorção, né, the derivative increased for the metalloside film as compared to the baryon film, while the Lorentzian line fit was remarkably able to better approach the measured data. O que você está dizendo é que quando você faz essa metalização, em que você assume, inclusive, que isso você tem um aumento na potência, se você olhar a largura de linha, né, você tem uma largura de linha menor, né, e uma altura maior, né, quer dizer, você tem mais potência sendo como se o sistema estivesse absorvendo mais energia, é isso que você está falando nessa frase? Quando você diz que na página 64, logo no início, né, você tem essa frase que eu grifei, que the signal amplitude of the absorption derivative increased for this metallized sample as compared to the baryon line, while the Lorentzian line fitting was remarkably to better. Então, você não tem aquele segundo pico, né, que você tinha só no IG simples, né, mesmo que você junta os dois, e a potência aumenta, é isso? Né, no máximo, na frequência de ressonância, o pico do troço está maior. Né? Foi uma coisa que me chamou a atenção, assim, na primeira medida, no dia que eu medi, eu falei assim, mas esse sinal está bem melhor. Como é que, né, a gente colocou as camadas de... Essa amostra com camadas metálicas, né, a gente obteve foi a primeira coisa que me chamou a atenção. Uma linha, né, que se ajustava perfeitamente ao fitting de Lorentz. É isso. E depois, conforme... Quer dizer, agora, há pouco, né, há pouco tempo, né, quer dizer, isso foi de... Esse resultado foi no início de 2020. Né? E aí, agora, há poucos meses atrás, quando a gente teve aquele papo inicial, né, a gente tinha uma
A gente procurou vocês com uma proposta de vocês contribuírem com a parte teórica para o artigo. Sim. A gente não tinha, estava ainda muito no início, a gente não tinha nem suspeita desse assunto todo aí de autossincronização, não tinha nem suspeita disso. Eu confesso com você que isso chegou a passar pela minha cabeça, mas eu descartei, porque, quer dizer, na época, vocês me deram um argumento que isso aí diminui um pouco na minha cabeça, né? Porque se você tem um spin pumping, né? E você, em princípio, espera que você aumente, né, a largura de linha. Né? Aí, isso, você gera uma corrente de spin, essa corrente de spin vai interagir com o teu material, com o níquel, né? Ou seja lá o que você colocar depois. Né? Esse segundo cara, provavelmente, você vai colocá-lo em precessão, né? E via um spin torque ou orto torque, como a Ângela, né, atentou a possibilidade de existir, mas aí você tem que ter espinhota também no outro material, né? Bom, enfim, mas esse cara percepcionando, ele vai emitir uma corrente, né, de volta, né, seja simplesmente a corrente de spin que bate e reflete, ou a que penetra, faz ele percepcionar e ele emite de volta, né, e você que vai ser reabsorvida, né, lá pelo teu IG, né? De volta, né? Mas, né? Por outro lado, né? Quem está gerando tudo, né? É o teu IG, né? Então ele tem uma perda, né? Porque ele entra para esse cara. Aí parte do que ele perdeu volta para ele, né? Sim. Mas volta também perdendo, porque vai passar pela prata de volta, ou por quer que seja o espaçador, para esse negócio. Como que ele vai ganhar de volta tudo? Entendeu? Não é, é diferente do lance da corrente. Hã? Porque, então, bom... É diferente do que você cita na sua tese, você tem um sistema em que você aplica um campo elétrico, gera... Né? Ou injeta uma corrente de spin ou uma corrente, né, de carga, né? Aí você tem um elemento de fora, né, dando coisa para o seu sujeito. Mas, nesse caso, a única coisa que me vem na possibilidade é que, de alguma maneira, é o lance da sincronização que vocês falam agora, né? Em que você tem alguma coisa que loca esses dois caras, né, como se fosse um fulano só, né? E isso pode de fato ocorrer e você ter uma diminuição nesse seu. Então, acho que a proposta de explicação que vocês estão dando, pelo menos para mim, me pareceu bastante plausível, né? O que eu ainda tenho uma série de coisas que eu acho que vocês também devem ter, assim, uns brincos pendurados na orelha, por que isso acontece na prata, não acontece no cobre, por que isso acontece só com 10, né? Ou claro, próximo de 10, e todas as outras, né, espessuras, isso também não acontece, né? Porque o locking devia ser meio que... Né? Tudo bem, você tem variações, né, desse acoplamento dinâmico, dependendo da espessura da prata, né? Mas não vejo também muitas assim, coisas que precisariam ser investigadas. É porque que isso muda também com a espessura do ferro magneto, entendeu? E muda drasticamente, né? Você tem situações, você pega, né, no WIG 3 aqui, você tem, né, um delta alfa, né, na sua tabela. Né? Então, são mudanças muito bruscas e, às vezes, assim, um pouquinho, né? Quando você fala, por exemplo, lá isso também me chamou a atenção, você fala da possibilidade de ter oscilações, né? Mas você vê que você vai indo, o que a Ângela falou, né? Você vai no IG 4, você tem 13, 16, 18, 23, e 23 o troço já muda completamente, entendeu? Mas é difícil você imaginar, claro, né? O acoplamento estático, né? Ele varia com as espessuras, mas você está com espessuras que são realmente muito grandes, quer dizer, esse acoplamento estático deve ser praticamente desprezível, tanto é que você tem duas frequências de ressonância, né, distintas, né, e em faixas de ressonância bastante distintas, quando você, apesar de, mesmo no teu sistema, você coloca, você fala explicitamente, você coloca o IG
em precessão, né? E não necessariamente o teu níquel vai estar precessionando, né? Diretamente pelo campo, né? De micro-ondas, pela sua micro-onda, né? Porque estão frequências de ressonâncias bastante distintas, não é verdade? É isso, as linhas de dispersão só se sobrepõem para frequências muito baixas, depois elas vão se distanciando. Bom, do que você me falou, assim, tipo, me ressaltou muito quando você falou sobre... deixa eu ver. Espera aí, foi muita coisa, né? eu tô botando para fora as minhas dúvidas, entendeu? Tem um ponto importante. Justamente uma coisa que pode ter passado não percebida, que eu falei muito en passant. Bom, a corrente de spin sai do Yig, né? Segundo essa conjectura que a gente está tecendo, ela bate lá na interface da prata com o níquel e volta. E assim tem uma compensação do dumping, né? Mas a redução do dumping, ela vem do fortalecimento do modo uniforme. Aí a gente tem que usar, assim, tipo, eu usei um pouco do que eu aprendi no meu mestrado, né, que foi com fotodetectores. Então, eu me lembro que tinha uma competição entre acoplamentos, né? Se você tinha... o princípio do laser é assim, né, também. Né? Você tem uma competição entre acoplamentos. Então, no caso lá do meu mestrado, eu estava estudando fotodetectores, então era todo um, não tinha magnetismo, era eletrônico, né? Mas então os modos de oscilação os estados de um elétron, né? O elétron podia se materializar num estado ou no outro, mas havia ali uma competição, né? Mesma coisa para o fóton, tá? Mas, assim, tipo, a comparação que eu faço aqui é a seguinte: com o fortalecimento do modo uniforme dos magnons, tá? São magnons, enfim, é um modo. É aquela onda que não é onda, né? A precessão em uníssono. Não tem, os magnons não estão transitando ali, né? Então, esse é o modo que está sendo alimentado pela fonte, tá? Se ele está mais fortalecido por um acoplamento, se as fases cristalinas elas se unem numa única ressonância por causa da intermediação dessa corrente de spin, vai haver um acoplamento ali, né? Esse acoplamento vai competir com o acoplamento desse modo uniforme com os fônons da estrutura cristalina do Yig, né? Ou seja, a dissipação da energia magnética através desse acoplamento vai estar inibida. E é nessa inibição que está a redução do dumping, tá? E essa é a nossa conjectura. Mas isso aí, como é que você pode dizer? Porque para ver isso experimentalmente não deve ser fácil, né, de você provar essa sua conjectura. E mesmo até teoricamente, eu acho que você tem que ter um acoplamento magnon-fônon no teu sistema, não? Bom, uma coisa é visível. E depois, né? Tem coisas aqui, por exemplo, né? De novo, por que que isso, né, ocorreria, né, quando você está com a prata? Né? Por que que isso depende tanto do espaçamento, né, tão drasticamente na espessura da prata que você tá colocando, né? Não é um negócio dentro de uma certa faixa de você tem reduções, mas logo depois muda, né? Acho que tem um monte de brincos pendurados, né? Mas isso não é ruim.
a ciência avança sim, são novas perguntas que se fazem. O RKKI... Não, eu não estou achando que é ruim, não, estou achando ótimo. Pelo contrário, estou achando ótimo. Quer dizer, você, o fato de você ter uma tese que suscita tantas coisas e você tem um tempo finito para terminar, que você tem a sua vida inteira que você pode passar trabalhando nesse assunto, né? Mas, para efeitos de tese, você, em determinado momento, tem que botar um marco e dizer, olha, para, né? As outras perguntas vão para frente. Né? Eu acho que, nesse aspecto, eu tô feliz, porque você tem um assunto que eu acho que você pode... Tem muita coisa para ser explorada. Né? O fato de você ter conseguido fazer mais amostras em que o fenômeno está presente é importante. Né? O fato de depender da qualidade dessas amostras é outro assunto, né, que, por si só, para você poder limpar esse negócio e ver o que, em princípio, né, pode estar mascarando os efeitos por qualidade de amostra, também é outro assunto enorme. Né? Porque tem muita coisa que eu acho que ainda pode ser esclarecido. Né? E eu acho que vocês têm um assunto muito bonito, né? Muito interessante para ser explorado. Né? Então, se você tiver tempo, né, para fazer isso, eu acho que você vai ter, né, bastante coisa para fazer. Que bom. Deixa eu voltar aqui às minhas coisas. Não. Então, por exemplo, né, você menciona, né, quando você tem, de novo, né, esse negócio da prata e do cobre, né, eles são muito, muito próximos em termos de resistividade. Mesmo quando você faz aquelas medidas para ver, né, a sua... Você diz, ah, vou ver qual é a DDP transversa gerada, né, no níquel, né, e na prata, e faz as medidas, né, usando o efeito Hall de spin inverso. Né? E, de novo, né, você vê que tanto a prata quanto o cobre, né, ele tem resistividades muito próximas. Eu não estou pensando, aumentou um pouquinho a espessura. Vamos pensar nas resistividades. Ele sai da prata, ele sai do cobre, é muito próximo uma da outra. Né? Uhum. Então, o fato de você encontrar, né, um VSC, né, muito maior do que o outro... Né, por quê? Em órbita, é aquilo que eu falei, a Ângela falou, 4D, mas as bandas D na prata são praticamente, né, pelo menos no bulk. Né? Então, a diferença é de uma ordem de grandeza, né? Pois é, entendeu? Quer dizer, o que está causando essa uma ordem de grandeza? Né? Porque isso é outro assunto também que me causou curiosidade. Né? O valor que está na tabela é o valor da corrente, ela já está dividida pela resistência. A gente mediu exatamente a resistência diretamente entre os dois contatos e dividiu, né, os dois valores medidos. Bom, então a gente está aí com uma boa, um bom resultado também, né? Porque consolida, tem uma coerência aí, né? Quando a gente substitui o cobre pela prata, a gente tem uma diferença. O que a gente, esse porquê que você perguntou, né, o que a gente tece, né, na nossa conjectura é justamente que a corrente de spin não entra, não chega a entrar totalmente na camada de níquel, ela fica, né, ali na interface. Né, fica, praticamente toda refletida. Né, refletida. Talvez seja por causa da qualidade da interface, pode ser, entendeu? Não sei. Não. É como eu te falei. Uma propriedade. Deixa eu te fazer uma pergunta na página 71, porque tem uma coisa aqui que eu não entendi o seu argumento. Né? Uhum. Exatamente sobre isso. Você pega o cobre 20 e o cobre 10, e note that the spin current converts into charge current in the later
Copper Space, que isso é não ordem de magnitude. Peraí. Aonde está? Está na sessão 71. 3. Na sessão, página 71. No início, na meio ou no final? Não, na página 71, logo no início da página 71. No início, tá bom. Vamos lá. Então, você tem as duas samples, aí você tem we know that the spin current converted into charge current is an order of magnitude above, as compared to the former random. Esse é o argumento aí, eu grifei aqui embaixo. This difference is in accordance with the assumption that backflow of spin current is involved in the observed damping event and consequently also supports the involvement of the dynamical coupling. Não, agora que você está me dizendo, isso aí que eu não tinha percebido, você está dizendo que... Então é isso, esse você está dando argumentação de que isso ocorre porque você tem uma reflexão maior. Não? É isso? Porque não, você está dizendo esse que... Esse é... o que ocorre? Eu não perdi olha uma só, palavra na frase. A esse diferença, que... você diz aqui, ó, a diferença está de acordo com a suposição de que há um backflow da spin current na interface da prata, né? E no, na redução do dumping. E, consequentemente, isso, né, é, está de acordo, né, com o envolvimento of the dynamic coupling. Eu não entendi isso. Posso? Né? Tá bom, tá bem. Tá. Eu vou tentar explicar. Bom, então essa diferença que a gente encontrou experimentalmente na nossa caracterização, né? Indica para a gente que existe um fluxo de energia de corrente de spin voltando. Além do fluxo de energia de spin que está indo, tem um fluxo voltando. Tá? Então, isso reforça porque o dynamic coupling está associado a dois fluxos de corrente de spin, um que vai, um que avança e o outro que volta. Uhum. Né? Uhum. Bom, pelo menos comparado com aquele artigo original que trouxe a novidade do acoplamento dinâmico intermediado por corrente de spin. Agora, tudo isso dentro da estrutura, né, a gente tem que ver que são conceitos que a gente está usando. Tudo se trata de um transporte de densidades não nulas de spin. Acumulo na interface, acumulo na outra. Isso daí vai difundir, a gente vai traduzir isso como esses dois movimentos. Né? Então, esses dois movimentos aí são um indício de que tem um acoplamento dinâmico, né? Que é o que é uma coisa que a gente quer, que faz parte da nossa conjectura, da conjectura que a gente está construindo. E a outra parte diz, consequentemente, também falar a favor do envolvimento... Ah, não, peraí. Era isso. Aí vai dizer, this picture is consolidation that the realization of that black flow was spin current from the interface and across the edge spacer will at least partly traverse the YIG AG interface back into the YIG layer and thus compensate the outflow of angular momentum caused by spin pumping. Ou seja, essa figura, né, também vai consolidar. Quer dizer, essa coisa tem que ser mais do que simplesmente. E aqui, de novo, eu tinha feito um comentário: ele tem mais do que compensate, né? Ele tem que overcompensate para ele baixar o dumping, né? Não, porque não. Se ele compensa... Ele compensa parcialmente, já é bom o suficiente. Tá, sim. Mas se aquele papo que eu falei, o que sai, né, o que volta, né, tem que compensar tudo que saiu e mais um pouco. Né, para que ele... Sim, mas esse mais um pouco não é... Esse mais um pouco vem daqui. Tá vendo aqui no... Estão acompanhando aqui o cursor? Não, eu estou olhando para a tese. eu também estou na tese, vamos lá. Tá vendo aqui o cursor agora? Bom,
Tá deixa, vendo? Deixa. É só trocar a tela. Deixar. Vai lá. É só trocar a tela, tá vendo aqui? Ah, é o lance da látex, cheguei. Então, a inibição desse processo, é daí que vem a redução. A compensação só zera, né? Ou pelo menos diminui muito o aumento de dumping. A redução vem daqui, da inibição do processo de relaxamento diretamente com o látex. Bom, segundo a coisa que tu... Olha, eu já falei demais, né? E deixa eu só te dar uma coisa que talvez seja importante de ser pensado, né? Tá. E a história é basicamente a seguinte, né? Quando você olha originalmente nos artigos lá do Serkovniak, Gary Power, etc., do Spin Pumping, né? Eles começam, né? E mais tarde o Gary Power fez um artigo, né? Falando, e tem um experimento muito, muito bonito, né? Que é o seguinte: você tem um ferro magneto, né? E com um espaçador, né? E você bota a sua magnetização para precessionar nesse ferro magneto, né? Então você vai fazer um fluxo de spin, né? Ou de momento angular de spin, né? Que vai se propagar, né? Para dentro da sua camada metálica, né? E essa corrente de spin que você vai injetar, ela tem duas possibilidades de polarização para ela, né? Ela tem uma corrente de spin que entra para o ferro magnético com uma polarização que é a direção, basicamente, de equilíbrio da sua magnetização, antes de você colocar para pressionar, porque você faz um tiltzinho, né? E você tem uma polarização, né? Que da direção de equilíbrio da magnetização. Essa corrente, né? Essa corrente de spin com polarização, né? Constante, né? Na direção do equilíbrio da magnetização, né? Ela vai gerar uma corrente de carga transversa a direção de propagação dessa corrente de spin, transversa a direção da polarização que está na direção do equilíbrio da magnetização, né? E vai gerar uma DDP transversa, né? Que é constante, né? Porque a polarização é constante, né? E você vai ter uma corrente, uma DDP constante. Entretanto, né? O fato da sua magnetização estar pressionando, existe uma componente, né? Que é a componente que está girando no plano, né? Que não é constante no tempo, né? Então, você tem uma outra corrente de spin que está na mesma direção da outra, mas com uma polarização que é a componente transversa da sua magnetização que está pressionando. Então, é uma componente oscilante, né? Ou seja, é uma componente oscilante no tempo. A corrente de spin que a gente fala é uma resultante DC, né? Na verdade, a corrente de spin ela é uma AC, né? Então, ela tem duas componentes. Segunda componente, olha o que acontece. Essa segunda componente... É por isso que acopla. Então, olha só. Essa segunda componente, né? Essa segunda componente, onde a polarização dela está oscilante no tempo, né? Ela vai te gerar uma DDP transversa, mas numa direção transversa à sua DDP constante, né? Ela vai gerar uma DDP AC numa direção oposta. Se eu pudesse share minha tela com você... Claro. Né? Tem como fazer isso, mas aí você tem que sair e voltar de novo. Pode ser? Depois eu volto também.
Oi? Acho que você pode, sim, vai lá. Posso? Então deixa eu mostrar aqui para você, porque tem um experimento belíssimo, né, que os caras mediram isso. Uma época, né, eu cheguei a conversar isso com o Sérgio, porque essa foi a que a gente andou medindo. Essa referência que está aqui, ó, de 2014, mostra isso direitinho. Aquilo que eu estava falando para você. Olha, vocês estão vendo o que eu estou mostrando ou não? Eu estou sharing? Está aparecendo, sim, está funcionando perfeitamente. Então, olha só, você tem aqui, né, o seu ferromagneto oscilando, né, e você tem aqui a sua magnetização oscilando. Então, você vai injetar uma corrente de spin para cá, né, uma corrente de spin que tem polarização, esse amarelinho que está aqui, que é uma polarização constante, que está aqui, ó, é essa componente da sua magnetização que não está mudando, uhum. E você vai gerar essa corrente, né, com essa polarização, então você vai gerar uma corrente de carga nesta direção amarelinha que está aqui, que é DC. Tá? Então, essa é o VDC, né? É, uhum. é o usual, né, efeito Hall de spin inverso que você diz que está corrente. Mas repara, você também está gerando uma corrente de spin que entra aqui com polarização, essa oscilante que está aqui. Ó, é esse sigma de T oscilante que está aqui. Este cara está expresso aqui. Ó, essa corrente ela vai para cá. Quando você faz o produto, ela gera uma corrente de carga nesta direção vermelha. Né? Então, vai aparecer, né, uma corrente AC, né, nesse cara que está aqui. Então, esse experimento, eles conseguiram ver as duas coisas. Qual é o grande barato dessa diferença entre os dois? Enquanto essa fulana que está aqui é linear, desculpe, enquanto essa fulana aqui é em segunda ordem, né, no campo, né, essa daqui é primeira ordem no campo, né? E como resultado desse experimento, né, para você ter ideia, eu vou mostrar isso aqui para você, ó, esse é o sinal, né, da corrente AC. É o Inverse Spin Hall Effect AC. Né? Esse é o resultado do DC. Ele chega a ser 12 vezes maior do que o outro. Né? Então, eu não sei se isso... Né, maravilha. Pode também estar contribuindo de alguma forma, entendeu? Está. E eu vou te dizer, eu vou te mostrar... E olha, o grande barato, só para terminar de falar para você, é o seguinte, o grande barato dessa história é como que os caras... Porque quando eu falei, na época que eu conversei isso com o Sérgio, ele falou assim, porra, Bechara, o grande barato dessa história, a dificuldade experimental, é porque essa polarização que está girando, ela está girando com a mesma frequência, né, que você tá botando no seu micro-ondas. Né? Então, como é que você separa isso de uma interação direta, por exemplo, com a micro-ondas? Né? Porque as frequências vão ser a mesma. Quando você entra em ressonância, uhum. esse cara que está aqui tem a mesma frequência do outro cara. Como é que você separa essas coisas? Esses caras conseguiram separar. Né? E quando você leva em conta, né, esses dois efeitos, né, aparecem umas coisas muito interessantes que você pode ter situações assim, no único, é possível você imaginar que você bota uma corrente AC, desculpa, bota uma corrente DC, essa corrente DC, né, vai nessa direção, pensa agora no negócio inverso, você bota uma corrente DC aqui, você gera uma corrente de spin para cá, essa corrente de spin vai exercer torque em cima desse cara, esse cara vai pressionar, né? Vai ter o spin pumping para cá, você vai ter spin pumping, né, com essa frequência, com aquela outra, então você, em cima desse cara que está aqui, você vai ter um V0, né, que é o que você colocou, mas você vai ter um delta V de T que vem do fato desse cara estar mandando um cara para cá, sacou? Né? Então, tem essas coisas todas que podem, de alguma maneira, também ser relevantes para o seu caso. E eu vou finalizar, né, minha, porque eu já estou quase uma hora falando, mas nem eu aguento mais eu falar, né,
E vou apenas voltar a parabenizar como é que eu acabo com esse share, stop sharing, né? E eu vou parar de falar e parabenizar você pelo trabalho. Eu espero que você Obrigado. Tenha tempo, né? E vontade de continuar investigando, porque vocês, né, descobriram algo, né, que eu acho que ainda tem muita coisinha para ser. E a proposta que vocês estão fazendo para mim, pareceu bastante promissora, mas eu acho que seria bom, né, você continuar, não perder. Não sei quais são, aí agora a minha pergunta a você, quais são os seus planos para depois do doutorado? Você vai continuar, né, por aí, pelo CBPF, vai fazer pós-doc em outro lugar? Tem alguma... Eu estou aceitando sugestões, ainda não tive nem tempo de... emprego. Bom, deixa eu então finalizar e dizer para você que você tem um trabalho bonito na mão, nem não está ainda... Né, completamente entendido, vocês submeteram um paper que eu vi, ainda está sendo referi e tal, mas tem já uma patente e tem muita coisa, provavelmente esse referi vai ter um monte de perguntas, né? E isso é bom, porque se o referi for bom, vai fazer vocês também pensarem mais. Enfim, né? A gente esbarrou num referi que pediu umas medidas fora do plano, que são bem complicadas de fazer, são bem complicadas. Ele quer que a gente prove, através dessas medidas, que não tem influência do espalhamento de dois magmons. O outro referi disse, olha, de primeira, ele falou, o artigo está pronto para ser publicado. Mas esse referi está sendo difícil. A gente vai mudar de revista. Vocês têm algumas coisas que o dois magmons não pode... Né? Ser a explicação para o... Mas o cara ficou pé, né? A gente até respondeu lá, a gente ainda está decidindo o que fazer, mas a gente vai trocar de revista, acho que. Ou briga com o editor, que não sei se vale a pena. Pelo tom dele, não, parece que não adianta ficar muito... porque parece que ele realmente não está com vontade. O tom, a gente sente pelo tom, né, da pessoa que anda... Mas o que ele acha? Ele acha que o dois magnons vai explicar o problema da redução? Eu acho que ele ficou sentido porque a gente não acatou a sugestão dele. A gente não explicou é isso, por outra maneira. Não vou chorar pitanga aqui, né? Mas a gente deixou uma declaração muito forte, que certamente não era dois magnons. Aí ele disse prova se vocês fizeram essa declaração. Então a gente fez menos relativizou a declaração, mas não o suficiente para ele. E ele ficou pé, é isso. Então, é só isso. Então a gente agora só que aí paramos de discutir com o referir com o editor para o Eric defender a tese. Tá bom. Bom, desculpa aí pelo tempo enorme que eu levei. Né? Eu agradeço, excelente discussão, Bechara. Muito bom. Bom, agora vamos passar para a ala do CBPF. Eu vou pedir para o nosso decano, Alberto, falar, se manifestar, se ele quiser. Tá aí, Alberto? Oi? Oi, Rubem. Bom, eu fui convidado como suplente, então eu não vim para essa tese com expectativa de dar uma contribuição à discussão da física. Vou falar alguma observação assim, mais superficial. Eu fiquei muito bem impressionado com a leitura da tese e há uns bons anos que eu não vi uma tese assim, tão cuidadosa, tão bem revista, ainda por cima em inglês, que seria mais difícil para a maioria dos estudantes que a gente tem orientado. Então, eu acho que a tese como objeto, como um documento que testemunha o esforço que foi realizado, está muito boa. A apresentação do Eric também foi à altura, foi muito, muito bem feita a apresentação. Obrigado. E eu tenho, mesmo assim, umas anotaçõezinhas que eu gostaria de passar para ele. E acho que a temática que foi escolhida, o
Rubem e o Eric, de parabéns, são temas muito atuais e muito interessantes. E essa discussão que antecedeu aqui a minha participação, ela mostra como há aberturas importantes, como há desenvolvimentos importantes que podem resultar daí, e como a dificuldade experimental está presente em todo o tempo nessa questão. Né? Sempre a validade das amostras está sempre em disputa, a física experimental é assim mesmo. Eu pergunto também se, com a pandemia, isso não atingiu o efeito do trabalho de vocês. Atingiu, certamente. Mas experimentar, se deslocarem para lá e para cá, e oficina e tudo mais foi tornado mais, ainda mais difícil. Então, diga aí. O microscópio eletrônico, ele ficou parado, né? Ele ficou desligado, então a gente ficou sem esse recurso, por exemplo, né? Outras coisas também, às vezes precisava de apoio da criogenia, não tinha. Bom, a Magda e a Cristal fizeram assim possível, mas às vezes era difícil pela própria falta de, né, técnicos para ajudar com algum problema e tal. Mas a gente conseguiu, a gente foi conseguindo, pouco a pouco, com esforço. Exato, mas de um modo geral, uma pergunta genérica que eu faria. Você, Eric, você tem uma estratégia para tornar mais convincente que você encontrou o mínimo de alfa realmente, que é reprodutiva esse resultado? Esse é um aspecto central da sua tese. Você tem argumentos a acrescentar que justifiquem e tornem mais robusta a argumentação de que foi encontrado o mínimo no alfa? Você fala sobre a otimização... Uma pergunta genérica, que esse é um ponto crucial do seu trabalho. Ter encontrado, ter explicado a queda no alfa, do dumping, numa certa geometria, e que você justifica, pelo que eu entendi agora nessa discussão com você, está tratando para onde estão indo a energia, para onde está sendo jogada a energia, no trajeto daquela energia magnética poderia tomar. Algum caminho desses foi bloqueado, e o que resulta numa menor atenuação, portanto, numa menor largura. Você vê maneiras de tornar mais robusta essa argumentação? Porque ela é chave. Boa pergunta. Eu também, assim, existem outros recursos na literatura que podem ajudar a tornar isso mais, esse argumento mais robusto. Eu vou mostrar aqui, dá licença, eu vou compartilhar aqui o... Ok. Bom, esse slide é assim central, né? Acho que ele, o questionamento todo sobre a robustez da nossa conjectura, esse aqui é crucial, né? Então tem esses dois artigos, né, que eu usei. Um tem relação com o acoplamento dinâmico, né? É um artigo muito bom, eu tenho uma admiração incrível por esse artigo, porque todos os outros artigos sobre acoplamento que eu usei citam esse artigo, tá? E ele apresenta que esse gráfico expressa muito bem o sentido físico do acoplamento, né? Para mim, isso daqui traduz uma economia de energia, tá? E mostra que no acoplamento existe uma minimização de energia. Por isso que ele é um estado dinâmico, né? Mas ele é energeticamente ele é mais favorável, né? Então os sistemas físicos, eles obedecem esse princípio, né? E esse ponto aqui, que é o ponto de acoplamento, ele traduz o que que é um frequency lock, o que que é um phase lock. E o que é um frequency jump, por exemplo, né? Porque
estados próximos eles vão tender a esse estado aqui, dessa maior economia de energia. Tá? Então, o estudo do frequency lock e do phase locking em osciladores, nano-osciladores, né, ele se relaciona através daí. Embora aqui a gente não... Aqui, nesse segundo artigo, não existam correntes de spin. O acoplamento é feito através de uma corrente elétrica. É a corrente elétrica que excita a precessão da magnetização de cada um desses contatos. Tá bom? Aí são dois osciladores aí. Dois osciladores... Exatamente. Exatamente. Eles são 500 nanômetros vizinhos. E eles têm diâmetro de 50 nanômetros, exatamente. Eles são muito próximos. Por isso, eles se acoplam também. Agora, esse artigo aqui é um artigo que, muitos anos depois, ele é um artigo teórico, tá? De um japonês, o Taniguchi. Ele fez alguns artigos sobre o acoplamento dinâmico. E ele fala... O modelo, o experimento, né, que ele idealiza, né, para modelar é esse aqui. São dois nanosciladores, tá, que são excitados aqui independentemente por essa camada de metal não magnético aqui embaixo. São excitados através de corrente e eles vão gerar... essa corrente vai transformar em corrente de spin, que vai entrar aqui no ferromagneto. E lá em cima, esse ferromagneto vai entrar em contato com um dispositivo aqui que vai acoplar os dois. Então, aqui sim, são dois nanosinadores que estão acoplados por corrente de spin. Muito interessante esse artigo. Então, ele fala assim, uma estação... dirigida por corrente de spin, por acoplamento de corrente de spin das magnetizações, é relativamente nova e muito interessante. A sincronização das auto-oscilações através do STO, entre os nano-osciladores, através da corrente de spin, não foi ainda investigada completamente. Essas correntes de spin excitam adicionalmente torques de spin que resultam num acoplamento dos movimentos das magnetizações. Ele através de um modelo teórico, ele surge, né? Ele surge com um torque que ele chama de torque de acoplamento, né? Essas correntes de spin excitam torque de spin, tarará, é a mesma coisa, tá? É o torque de acoplamento. Agora, o mais importante vem depois, né? A sincronização autossincronizada e mútua dos nanosceladores através do efeito spin-hall tem se demonstrado através de teoria e experimento, tá? Agora, ele faz uma distinção entre um acoplamento através de corrente de carga e um acoplamento através de corrente de spin. Ele diz que o acoplamento através de corrente de carga é muito menor, tem uma força muito menor do que o acoplamento através de corrente de spin, justamente, Bechara, por causa disso que você acaba de mostrar. Tá? Aqui, o acoplamento, a força de acoplamento desse torque é proporcional à primeira ordem do ângulo spin-hall. E, então, é relativamente forte enquanto a interação com ele, ele compensa com um outro fato, né, que o comprimento da interação é menor, né, comparado com a corrente de carga, porque a corrente de spin ela não se conserva. Né? Não era isso que eu queria mostrar. Esse fenômeno de dois osciladores que acoplam, tem um caso histórico, são dois relógios de parede e eles ficam abrindo vários sistemas físicos, mesmo não físicos. Até no reino animal tem isso, né? Os
vagalumes sincronizam também. Exatamente. Diferentes osciladores, diferentes mecanismos encontram, buscam uma sintonia, digamos. Bom, eu vou terminar aqui meu comentário e agradecer a sua resposta. E para eu que agradeço. Muito obrigado. Obrigado, Alberto. Pode passar adiante. Muito obrigado. Bom, vou passar a palavra para o Ivan de Oliveira. Bom, obrigado, Rubem, pelo convite. Essa área é uma área que tem semelhanças, né, com ressonância magnética nuclear, mas tem muitas diferenças também, né, de maneira que a gente acaba aprendendo muita coisa, né? Eu achei também a leitura boa da tese, viu, Eric? Achei que tá muito bem escrita. Tem uma estrutura ou outra de frase lá meio estranha, depois eu posso passar isso para você, mas assim, no geral eu achei muito boa. Uns comentários gerais, né? Eu não sei se foi, eu recebi, a versão que eu recebi não tem pagiamento, não tem número de página, mas depois eu vi você mostrando aí na sua tela. Aí eu vi que tá paginado, né? Mas a minha. Eu acho que ele mandou umas três versões para você. Não, né? Foram duas. A primeira foi. É a Revised, então eu achei que fosse essa aí. Mas tem o Revised 2, não tem? Não, então, mas sem problema. Se tem uma versão final com página, tá beleza. Não tem. Foi no dia seguinte. Essa versão foi no dia seguinte, porque. Tá, então. A primeira versão foi. Ela escapou. Tá bom. Se eu fizer algum comentário aqui que, por acaso, esteja na versão mais atualizada, aí não tem problema, a gente pula, tá bom? Não, era praticamente a mesma coisa, só foi a numeração da página e mais algum detalhezinho. Tá bom, beleza. É um comentário sobre nomenclatura, né, genérico também, é que, pelo menos, né, na RMN, a gente se refere a esse processo de perda de energia como relaxação, em português, não relaxamento. Tá bom? Isso é uma coisa que, assim, não tem grandes importâncias, mas é a terminologia que é utilizada. Então, você... Bom saber disso. Tá bom. Com certeza você vai dar outros seminários em outros lugares. Verdade. Para não passar vergonha. Adotar a terminologia correta, né? E eu achei também que a sua apresentação ela foi mais clara do que algumas passagens da tese. Você falou coisas, né, que na tese não estão tão bem explicadas, né? Que, aliás, você chama de dissertação, né? Em geral, a gente usa dissertação para dissertação de mestrado, né? Doutorado a gente costuma chamar de tese, então é só uma coisa que... É porque em inglês... Thesis, né? Thesis, né? Em inglês é muita dissertação de doutorado. É ao contrário, em inglês se usa tese de mestrado e dissertação. Eu não sei, a minha tese é chamada de thesis, eu sempre me refiro... Bom, é tudo bem, enfim, comentários que você pode adotar ou não, né? Eu vou tentar passar rapidamente aqui no algumas anotações que eu fiz e dúvidas que eu tenho, mas você não precisa projetar a sua tela, não, porque senão eu deixo de... Eu não consigo mais ver ninguém, tá bom? Aí você se puder acompanhar aí... Bom, então, se a paginação não mudou das últimas, entre a última e a penúltima versão, aqui na página 12, né, onde está o overview, né, eu tenho uma dúvida, que no segundo parágrafo você fala assim, você fala que a troca, quando o sistema está excitado, né, ele transfere energia para a rede. E aí você usa a palavra relaxação aqui corretamente, né? A sua tradução é que não está correta. Né? Você fala em canal de relaxação entre o seu sistema e a rede, mas esse é apenas um mecanismo de relaxação, né? Existe uma interação, ainda mais num sistema como esse, né? Existe uma interação entre os spins.
que na ressonância magnética nuclear, e aí eu não sei se tem um análogo aí no caso de vocês, é chamado de relaxação spin-spin. Ou seja, há um acoplamento entre os spins e um acoplamento entre os spins e a rede. Então, são dois mecanismos de relaxação, né? E aqui, e durante todo o tempo, eu fiquei com a impressão que você só se refere a um deles. Mais à frente, eu vou voltar nesse ponto quando chegar lá nas equações diferenciais, né? Do Landau. Mas você tem algum comentário sobre isso? Por que não tem uma descrição de troca de energia dentro do sistema de spins? Porque a gente está analisando, não são os spins independentes. A gente está fazendo fazendo com que a magnetização, que é um conjunto de spins que são responsáveis pelo ordenamento ferromagnético, né? São spins de elétrons localizados, tá? Responsáveis pelo ordenamento magnético, que eles estão em interação de troca, que é uma interação muito forte e faz com que eles se alinhem, né? Formando a magnetização. Então, é essa magnetização que vai precessionar, tá? E que vai entrar em processo de relaxamento. Tá? Então, eu acho que no caso da ressonância ferromagnética, não tem essa interação spin-spin. A interação spin-spin seria a interação com outros modos de oscilação. Não. A relaxação das ondas de spin. Não, a relaxação spin-spin é porque em RMM a gente separa os processos de relaxação spin-spin. Longitudinal e transversal, né? Mas a técnica é pulsada, você roda os spins de 90 graus, né? Então talvez você não tenha isso aí porque você não tem um experimento pulsado, né? Você não tem... É diferente, é bem diferente. É uma coisa que eu acho que está ligada à técnica, né? Mas com certeza existe justamente por causa da interação spin-spin, existe um processo de troca de energia entre os spins, né? Mas enfim. Não sei se isso acontece, realmente não sei. Olha, um comentário geral sobre figuras, né? As figuras, elas estão muito boas, elas estão bonitinhas, né? Principalmente nessa parte introdutória, né? Com fotografias de equipamentos, etc., né? Mas os captions eu acho que não estão tão bons, não, em algumas delas, né? Porque, por exemplo, né? Vou dar um exemplo, isso ocorre em várias outras, né? Logo na figura 2, que você mostra um equipamento de FMR, você faz uma descrição do equipamento, mas não tem muito detalhe sobre as características, né, do que ele é capaz de medir, né? E não tem nada sobre o espectro, né? Você podia ter explicado o que essas linhas que aparecem aí são, né? Uma é absorção, outra é dispersão. O que elas querem dizer e qual é a informação que você tira daí? Né? Você tem essencialmente você está interessado em geral na posição e na meia largura da linha, né? Então que tipo de informação isso traz, né, pro seu problema, né? Isso poderia estar no caption, ajudaria a leitura, né, mesmo de uma maneira muito breve, né? O espectro mostra a linha de absorção, de dispersão, parará, e dali se tira tal informação, uma coisa assim, entendeu? Né? E em outras figuras parecidas com essa, né, você fala do fabricante e não fala nada sobre as características do equipamento. Né? É interessante, né, para a tese você dizer, olha, esse equipamento mede isso, tem tal resolução, opera em tal faixa, alguma coisa desse gênero. Dizer o que você usa daquilo ali, né? Para não ficar... Você não fica aparecendo o catálogo do vendedor. Tá, isso é uma coisa que vale a pena dar uma passada, né?
aqui, por exemplo, né, quando eu falei que eu achei a sua apresentação mais clara do que tal texto, né, por exemplo, né, logo aqui na seção 1.2, você está falando do dumping da magnetização, aí você, no segundo parágrafo, você começa a falar sobre relaxação, processo de relaxação envolvendo dois magnos, né, que se originam nos defeitos e, na maior parte das vezes, nas interfaces, na superfície de uma camada ferromagnética, né? Eu acho que isso, para quem... É aquele negócio, né? Para quem é da área especialista, essa frase não vai ensinar nada. Mas para quem não é da área, é um estudante, ele não vai entender nada. Então, fica uma frase meio que inútil, né? Você poderia explicar um pouquinho, né? Porque tem vários ingredientes importantes, né? Processos de dois e não triviais, né? Processos e coisas importantes e não triviais. Processos de dois magnos. Mais na frente, acho que tem outra pergunta sobre isso, né? E sobretudo, como é que esse tipo de informação pode ser tirado dos experimentos, né? Depois eu vou mandar para você esses negócios, para você. Aí você, junto com o Rubio, você decide o que é relevante ou não, né? Na figura 3, por exemplo, que é o processo que você tirou de um artigo, tem uma referência aqui, né? Sim. É um esquema aqui da dissipação, né? E do movimento dos spins e ondas de spin. Está muito mal explicado, não dá para entender. Nem olhando a figura e nem olhando a legenda. Não dá para entender de nenhum dos dois. Então, eu estou pensando aqui em alguém que vai pegar a sua... A gente, isso é um clichê, tá bom? Mas é um clichê que a gente tem que falar sempre, né? Porque a tese ela tem essa proposta também, né? Da turma que vem depois de você poder construir em cima da sua tese, né? Então, é importante que ela esteja bem explicada. Essa coisa das legendas está mais ou menos comum na sua tese. Tem várias legendas que estão assim, que precisaria tá mais explicadas, né? Deixa eu ver um outro aqui. Então, esse aqui é um outro exemplo de frase, né? Aqui na página 20, no segundo parágrafo, quando você fala sobre contribuições da anisotropia magnetocristalina, né? Contribuições originadas da anisotropia magnetocristalina são mais significativas em estudos de monocristais ferromagnetos, mas em muitos casos o campo efetivo de anisotropia é pequeno comparado com o campo externo magnetizante, né? Isso aí cai novamente no caso para o especialista, ele não vai adicionar nada, e para quem está começando também não, porque ele não vai conseguir entender. Porque é razoavelmente frequente essas passagens, tá? Parecem passagens que você escreve no artigo, né? Porque aí no artigo, o artigo você espera que o cara que vai ler o artigo realmente seja um especialista, né? E aí você não precisa ficar dando muito detalhe, né? Então, aí a gente chega aqui na sua equação 6, né? Que é a equação de Landau-Lifshitz, né? Que é a base das suas interpretações. Eu tenho muito pouca familiaridade com FMR, né? Apesar de ser uma área de ressonância, mas eu particularmente nunca trabalhei com FMR. Então, assim, a compreensão que eu tenho de relaxação é toda que vem das equações de Bloch, né? E aqui o que a única coisa, entre aspas, que o Bloch fez foi justamente colocar os termos de relaxação na segunda lei de Newton. Foi isso que ele fez, né? Pegou a segunda lei de Newton para rotações e botou o termo de relaxação e tascou o prêmio Nobel por causa disso.
E o Landau Lifshitz, eles fizeram algo parecido, né? Eles pegaram o primeiro termo ali, a segunda lei de Newton para rotações, né? Variação do momento igual ao torque externo, né? Isso que diz a segunda lei de Newton. E aí ele coloca esse segundo termo, que é o termo de relaxação, que faz toda a diferença, né? Mas eu não consigo ver nesse termo. No caso da RMN, eu naturalmente, depois de tantos anos trabalhando, eu consigo ver. Mas eu não consigo entender direito qual é a motivação física desse termo, né? Qual é a motivação física? Porque se você usar uma identidade vetorial, né, do produto vetorial de três vetores, né, vai aparecer, e aplicar aqui, né, vai aparecer um termo que é o M escalar H, que é a energia magnética, e o segundo termo aparece é proporcional a M ao quadrado, né, que é a energia de interação entre da magnetização, né, um outro termo de energia magnética. Um é o termo de interação com o campo, o outro é o termo, vamos dizer assim, interno, né? Mas eu não consigo ver da onde que vem porque relaxação é troca de energia com alguma coisa. Você, no seu exemplo lá, você colocou lá o processo envolvendo magnus, rede, etc., né? Aqui não tem rede. Onde é que está a rede nesse problema aqui? E onde está a relaxação através da rede aqui, nesse termo? É o seguinte, Ivan, os processos são muito diversos e complicados para traduzi-los num modelo que trata de cada um de uma vez. Então, o que eles fizeram foi um approach fenomenológico. Sim. Tá? Então, o torque que vai levar a magnetização para o estado relaxado é um torque que tem a direção que age na magnetização, fazendo com que ela se aproxime da direção de energia mínima que é alinhada com o campo aplicado, tá? Então, isso está expresso nessa equação que você citou, a equação 6, não é isso? Sim, mas, por exemplo, né, onde que está a rede aqui? Por exemplo, no caso da RMN, tem lá explicitamente um tempo chamado tempo de relaxação spin-rede. Exatamente. Aí eu sei onde está a rede, onde está a rede, né? Aqui, nesse caso, eu não sei onde está a rede. Ela está no próprio coeficiente, eu diria. Ah, está no coeficiente. Tá? Diria que está no coeficiente. Esse tempo também vem do coeficiente. Que é o gama. É o alfa. É o alfa. Ah, tá bom. Então é o alfa, ou seja, se alguém quisesse fazer se o Bechara quisesse fazer aí o modelo de primeiros princípios, ele teria que calcular esse alfa aí, porque ali que estão as informações de troca de energia com a rede, é isso? Eu acho que sim. Aí não sei, porque eu não sou muito de modelamento teórico, de simulação, mas eu acho que seria por aí. Por quê? Porque esse alfa está diretamente relacionado com a forma da linha de ressonância. Então, ele vai estar relacionado também com a largura de linha. Aqui está dizendo, de linha, né, o alfa expressa a quantidade de... o dumping, né? E é característico de cada amostra, né? Ou seja, entende? Às vezes a gente, mesmo depois de tantos anos, né, trabalhando ou usando, né, essas coisas, de repente você se dá conta que tem... Eu posso falar? O Ivan acho caiu. Que o Ivan cortou, né? Voltou. Ângela, quer falar? Oi. O damping pode ser calculado por primeiros princípios, mas você também pode, dentro daquele outro termo que você reclama, ter uma hamiltoniana de spin, onde todas as interações estariam incluídas, assim que a gente simula. E aí, dentro dessas interações, você vai estar considerando que a magnetização é localizada, então eu posso usar uma hamiltoniana de Heisenberg, com os exchange. Uhum. Você pode ampliar essa hamiltoniana de spin e colocar o acoplamento spin-órbita, todas as interações correlacionadas e assim por diante.
Mas onde é que está a informação? Porque tem um tempo eu posso calcular. Isso, eu posso calcular ele por primeiros princípios se eu quiser simular. Tá, então, esse tempo característico da relaxação está dentro desse dumping, dentro desse alfa aí. O tempo característico, sim. Está aí dentro, né? Você tira a magnetização do equilíbrio, ela leva, ela sofre um dump e leva um tempo para isso acontecer. Aí dentro mesmo. Que está. É porque, exatamente. Esse é o observável de RMN, né? O que a gente mede, né? E é o que traz informação justamente sobre os mecanismos, né? De relaxação, né? Essa. Aí é um negócio para. São comentários, viu, Eric? Você no final julga, junto com o seu orientador, o que é relevante ou não, né? Mas é uma coisa interessante, né? Na leitura, essas coisas ficarem claras, né? Você saber o que é o que ali, né? Bom, enfim. Deixa eu ir adiante aqui. Tem outras pequenas coisas semelhantes que eu não vou ficar passando, não. Acho que tem agora mais para o final. Uma curiosidade sobre o experimento, né? Você faz uma varredura de campo, né? É. Tá. Então, em geral, tem que haver um compromisso entre a velocidade da varredura e a relaxação. Porque se você for rápido demais, você passa pela ressonância e não dá tempo de você ver o sinal, né? Se você for lento demais, o sistema relaxa antes de você passar. Como é que você, no experimento, determina a velocidade ótima de varredura do campo? Uhum. O campo varia muito lentamente. O valor do campo é uniforme, tá? Tá. Mas ele também... A gente coloca uma variação pequena desse campo, porque o que a gente mede é... Você varia a corrente na bobina, é isso? Exatamente. São duas bobinas de Helmholtz que estão acopladas a um magnetoímã grande, a um eletroímã grande. Ah. Então, essas bobinas de Helmholtz acopladas, elas que estão gerando um campo, né, que é gerado, por sua vez, por uma corrente alternada. Tá. Então, não é uma corrente alternada, é um sinal DC, né? Você varia, é um sinal DC, mas DC, é alternado no ciclo que fica positivo e negativo. Varia um pouquinho para lá, um pouquinho para cá, ele faz um... Então, essa velocidade, que a minha curiosidade é saber, sei lá, quantos... que está em... Qual a unidade aqui? Não, sei lá, Hertz ou... O Gauss, um segundo, né? Quanto é? O cuidado que a gente tem que tomar aí é com a overmodulation, que chama em inglês, tá? Quando essa diferença, né, dessas bobinas auxiliares, essa diferença no campo... Bom, o eletroímã, ele dá um campo grande que satura a amostra e tal, né? E estabelece o campo em que vai ser feita a medida. E essas bobinas auxiliares, elas vão colocar uma diferença de campo pequenininha. Se essa diferença de campo for próxima ao valor da largura de linha, aí já estraga a nossa medida. Mas a gente percebe isso porque a linha de ressonância fica deformada, ela fica mais gordinha e tal. A gente faz, antes de fazer as medidas para todas as frequências, a gente vai numa frequência baixa, e mede, porque é o mais crítico, é a frequência mais baixa, e mede em vários valores para essa diferençazinha que a gente introduz, tá? Para ver até que valor
a gente tem estabilizado ali a forma da linha de ressonância. A partir de um certo valor, esse valor vai ficar maior, né, do que vai ficar muito próximo do valor da largura de linha. E aí vai dar deformação. Então, a gente pega o menor valor, quer dizer, o maior valor antes de começar essa deformação. Tá? Então, a gente assegura que a gente está medindo o valor da largura de linha corretamente. É, Ivan, eu tenho que ver que essas medidas elas são feitas com varredura em frequência, aí você vai setando o campo. Depois que você tem o mapa original, né, relação de dispersão da amostra, daí ele vai fazer o estudo mais preciso. Ah, tá bom. A largura de linha fazendo essa variação no campo naquele valor de frequência, naquele quenérico, é isso? Ah, isso. E aí ele já tem uma ideia do que está acontecendo e otimiza o parâmetro ali de variação. Precisa de uma interação, né, para chegar a uma otimização. Ele tem que fazer uma varredura primeiro do... quer dizer, a assinatura zero do seu sistema é a relação de dispersão que sai no modo padrão do VNA lá. Ah, tinha uma outra dúvida, dúvida barra comentário, né? Uhum. E é quando você fala sobre processo de dois magnos, ou seja, processo envolvendo magnos. Uhum. Mas aqui também é mais uma dúvida minha, né? Tenho certeza que isso é uma coisa da área, né? Está aqui logo no começo da 1.4, né? Você fala sobre espalhamento de magnos, processo, né, de espalhamento de dois magnos que podem ter um papel relevante nesse dump, né? Mas, no entanto, toda a sua descrição é clássica, né? Você tem a equação clássica lá de Landau e Lifshitz, que é a sua ferramenta de trabalho, né? E eu queria um comentário seu sobre isso, porque você usa uma ferramenta que é clássica, né, mas ao mesmo tempo evoca esses argumentos, né, que são coisas tipicamente de uma descrição quântica do problema, né, espalhamento de magnos, etc, né? Como é que você pode tirar conclusões sobre isso usando uma análise clássica da... Tá. Bom, no caso dos parâmetros dos dois magnons, a gente usou um modelo do Arias e Mills, que vem de um tratamento que não é clássico, quântico. Tá bom. Usa muito a termodinâmica, se não me engano. E termodinâmica quântica. Ele faz um tratamento assim, relacionado aos defeitos na superfície, ele modela os defeitos, faz uma distribuição para esses defeitos na superfície, e é um tratamento quântico. Mas, realmente, de fato, você tem razão, a equação de Landau-Lifshitz-Hilbert é clássico, né? É clássico, então, os ingredientes quânticos estão parametrizados, né? Estão lá dentro daquele, essencialmente, naquele alfa lá, né? Isso vem do fato de que na ressonância ferromagnética a gente está tratando da magnetização. A magnetização a gente trata como um macro spin. É um conceito que aproxima o spin de um modelo clássico. Uhum. Tá. Um outro comentário, Eric, agora a respeito também de formatação, né? É um comentário. Em algumas passagens, né? Você escreve na primeira pessoa, né? A primeira pessoa do plural, né? É um comentário, é um pouco também uma questão de gosto pessoal, né? Em geral, um documento científico, né, ele não deve ser escrito na primeira pessoa, né? Uhum. O único autor que eu conheci, assim, que escrevia na primeira pessoa, mas era na primeira pessoa do singular, o Phil Anderson, né? Eu fiz isso, eu fiz aquilo, nesse artigo eu vou mostrar isso. era um sujeito de uma arrogância ímpar, né? Mas era o Phil Anderson, né? De uma maneira geral, a gente evita escrever artigo científico na primeira pessoa, né? Então, se você procurar pela palavra "we", aqui você vai encontrar em muitas páginas, né, o uso do "we", né? Nós fizemos isso, nós fizemos aquilo, nós verificamos.
Assim, né? Não estou dizendo que você tem que sair procurando esses WIS e refazer, não, mas para para documentos futuros, né? Quando for escrever um artigo, por exemplo. Mas às vezes até no artigo se usa, né? Engraçado. Se usa mais no artigo agora do que quando. Talvez, no artigo se usa carreira, mais. Porque eu lembro que, dependendo da revista, pega bem você escrevendo. Eu acho que quando você usa o I no artigo, é menos problemático que quando você usa I. Eu acho que a primeira pessoa realmente atrai, como diz o Alberto, atrai a ira dos referis. Né? Então, tem que tomar cuidado com isso. Né? O I é mais simpático. E sobre artigo, agora aqui no final, né, tinha uma pergunta minha sobre esse artigo, né, que você já respondeu, que vocês estão com ele submetido. Uma dúvida, curiosidade, né? Não tem o artigo, como vocês estão com a patente depositada, não tem conflito, não? A gente declara. A gente declara o conflito. É. A gente declara que tem uma patente aí. Mas o artigo revela alguma coisa importante para a patente que. Ah, claro. Revela tudo. Da validade, né? Mas aí você diz que tem uma patente depositada, então é. Mas na verdade eu acho que não, sabe por quê? Porque só a patente só vai ter algum valor se alguma empresa interessar em fabricar alguma coisa que usa aquele princípio. Não adianta ter um artigo, sabe? Não, mas alguém pode pegar seus dados e depositar nos Estados Unidos, por exemplo. Ou então é um chinês que aí começa a fabricar. Um depósito lá, faz um depósito. O computador que você comprar já vai vir com as suas amostras dentro. A gente está aprendendo a fazer isso aí, primeira vez. Acho que você pode até fazer patente de um artigo que você publicou. Tem um período. Tem um período de 6 meses. Tem um período de 2 anos no qual você pode fazer. Maior até. Eu sabia também que tinha um período que depois se publicou. O pessoal do NIT lá tem os advogados, né? Eles dão assistência mesmo. Eric, parabéns pelo trabalho, parabéns pela conclusão. Eu conheci o Eric no meu curso de mecânica quântica que ele fez. Foi um excelente aluno. Então, é um prazer para mim ver você agora concluindo aí o seu trabalho. Parabéns para você, parabéns para o Rubem também. Tá bom? Então, é uma honra ter você aqui, Ivan. Você foi quem me ensinou mecânica quântica. O Eric pediu para o Ivan estar na banca. Só para fazer uma fofoca. Obrigado. Então, eu passo a palavra. Muito obrigado. Vou passar a palavra, então, para o professor João Paulo Sinecker, fazer seus comentários e considerações. Bom, obrigado pelo convite também, né? Foi um prazer. Eu acompanhei a vida acadêmica do Eric aqui dentro do CBPF de perto, né? Fui da banca do Qualify dele, então, e tenho acompanhado assim, alguns seminários que ele apresentou também, nas jornadas, etc. E é muito bom a gente ver como ele foi evoluindo, né? Então, esse trabalho final, né? Esse texto final, que está muito bem escrito mesmo, a gente vê, comparando com os seminários que você deu no princípio, quando você chegou aqui, uma evolução clara, e isso deixa a gente bastante feliz, né? Porque a gente vê que a instituição cumpriu o seu papel e você se dedicou e chegou lá, então isso é muito bom, né? Eu não vou fazer grandes comentários sobre, acho que já houve uma discussão bastante ampla sobre todos os problemas físicos, as interpretações que foram feitas, né? Eu acho que, como eu falei, o texto tá bastante bem escrito, a sua apresentação foi bastante clara. Eu só tenho alguns comentários simples, né? Na linha um pouco do que o Ivan falou sobre figuras, sobre algumas coisas, tá? Que escapa um pouco do escopo da física em si, né? O que eu notei é que às vezes, assim, na parte de experimental e em alguns locais da tese, não existe uma homogeneidade na maneira como você apresenta uma técnica experimental. Então, algumas vezes você apresenta uma foto e um diagrama esquemático. Outras vezes você apresenta só o diagrama esquemático, né? E o que eu notei, que eu conheço, né? Enfim, ando pelos laboratórios e tal, é que acho que quase todas as fotos, com exceção talvez do forno lá de tratamento térmico, são fotos de catálogo mesmo, não são fotos do equipamento do laboratório. E
talvez, eu não sei se vai dar muito trabalho, mas talvez na versão final você pudesse colocar uma foto do equipamento que está no laboratório, né? O Versa, o Dynacook está lá no laboratório de vocês, a montagem do VNA, enfim, né? Coisas desse tipo, porque é importante, né? Você mesmo que você mostre uma foto de catálogo, mostrar a montagem do laboratório mesmo é interessante, né? A foto, por exemplo, do AGFM, que é uma montagem resultado de um trabalho de mestrado profissional do CBPF, que tem auxiliado tantos trabalhos, né? É legal, eu acho que é importante a gente valorizar os equipamentos, que esse em particular, que foi construído dentro do CBPF, né? E valorizar a infraestrutura que a gente tem com as fotos dos nossos equipamentos, né? Inclusive, a FINEP e outros órgãos exigem que a gente cadastre os laboratórios em plataformas com fotos do laboratório, né? Com fotos do equipamento aqui, né? Então, acho que poderia, né? Colocar as fotos. O Sputnik, por exemplo, né? Você faz uma fala, mas não tem nenhuma foto do Sputnik. Uma crítica, né, na figura 23, que é justamente a foto do Dynacool, você coloca ao lado da foto um diagrama esquemático de como é que é uma medida de VSM. Só que, em particular, esse esquema que você coloca, ele é de um VSM tipo eletromagnético, com eletromagnético, com um imã de eletromagnético, né? Não é a geometria que é usada no VSM da Quantum Design, que é axial. Então, talvez fosse importante, para não dar uma versão... O princípio de funcionamento, claro que é o mesmo, mas como a geometria é bem diferente, é uma geometria axial, talvez valesse a pena substituir esse diagrama por uma figura que corresponda ao que tem dentro do Dynacool mesmo, né? Que é um ímã supercondutor e tem as bobinas lá, acho que seria importante, né? Foi uma, você comentou, né? Foi uma pena você não ter. Ele saiu ali. Acho que ele foi acender a luz, porque estava escuro ali. Ah, tá aí. Tá bom agora. Você comentou, né? Realmente é uma pena você não ter podido fazer, por exemplo, com relação a um tema que foi levantado aí, que é a qualidade das interfaces, né? Uhum. Foi uma pena mesmo esses 2 anos. Foram 2 anos, né, de pandemia. E que você não teve acesso a fazer uma microscopia, né? Teria sido legal ver essas interfaces no microscópio, né? Mas aí eu te faço uma pergunta, porque os seus filmes que você deposita no Sputnik, eles são policristalinos, certo? Os filmes que são depositados nos substratos não convencionais, como o silício, são policristalinos. Os filmes depositados em GGG, eles estão mais próximos ao monocristalino, porque eles têm poucas fases cristalinas, mas todas orientadas segundo a orientação 1-1-1, que é a do substrato. Mas é uma suposição, né? Quer dizer, você não tem uma microscopia eletrônica para mostrar que foi um crescimento epitaxial e que ele cresceu monocristalino, né? Bom, pela difração de raio-x, a gente percebeu só um pico, que é o pico dessa direção. Certo. A gente não teve acesso ao microscópio eletrônico. Acesso, né? Acesso tem. O microscópio está fora de combate, como o ar-condicionado do Labirano estava fora de combate por um ano, sendo consertado. E tudo foi mais atrasou mais por conta da pandemia, né? Então é isso. Não, é só assim, porque nessas amostras em que você cresce policristalino, né? Então, realmente a interface vai estar toda desordenada, não tem jeito, porque você vai ter as orientações todas diferentes e você pode ter uma rugosidadezinha inerente do processo de crescimento policristalino, né? Então, acho que isso talvez pudesse ser mencionado em algum lugar, né? Eu tenho uma de novo com relação aos substratos, né? Você fala dos substratos não convencionais e convencionais, né? O silício 100, o MgO 100 e o GGG, né? Mas eu não lembro de ter visto, pode ter sido uma desatenção minha, e talvez valesse a pena incluir se não está mesmo. Se está, aí foi desatenção minha.
a razão, né? Por que que você vai crescer no... Quer dizer, qual é o parâmetro... Talvez colocar qual é o parâmetro de rede do silício 100, do MGO e do GGG 11 que é, leva a todo mundo usar o GGG ou leva a ninguém usar o silício? Quer dizer, qual é a razão, né? Porque a impressão que dá é que está colocado aqui, ah, tem o substrato convencional que é esse, tem o substrato não convencional que são aqueles. Mas qual é a razão, né? Por que que o convencional é o GGG 11? O que que leva, né? Qual é o parâmetro de rede que leva ao crescimento do IEG tão bom e que todo mundo usa, né? Então, talvez um parágrafo ou menos, só umas frases, esclareceriam esse ponto, né? Ou seja, dizer por que que uns são convencionais e outros não, né? Quer dizer, o que que leva a esse selo? Por que que eles levam esse selo, né? Não me lembro de ter lido isso. Acho que está lá, em algum lugar. Lá, então, foi desatenção minha. Acho que está escrito explicitamente que esse negócio do parâmetro de rede, que o IG é quase... Então foi desatenção minha. Eu acho que está, mas pode ser confusão minha. Tá. Eu vou verificar. Dá uma verificada. E aí, ainda com relação a esses crescimentos, né, você diz em algum momento que você fez uma calibração de espessura usando raio-x, que é aquela reflectometria, né? Mas acho que não, também não sei, eu tentei achar, mas não, acho que não tem a referência, né? Que é uma coisa bem conhecida, mas tem umas referências da Rigaco que mostram bem como é que isso é feito, né? Inclusive serviu de base para o... Para o programinha lá que todo mundo usa ali no raio-x do CBPF, na verdade é um programinha feito em cima de um paper da Rigaco que explica, né, como que você pode determinar essa espessura com isso, né? É uma coisa bastante conhecida, mas eu acho que em teses é bom colocar isso para poder... Mas a gente não usou esse programinha. Ah, vocês não usaram essa mas para calibrar a taxa de crescimento foi usado isso, né? A gente usou um outro programa que foi feito, eu acho que foi pelo Diego, lá do... Ah, então tá bom. Mas deve ser baseado... Laboratório. É o mesmo método, claro. Mas é o mesmo método. É o mesmo método. Mas foi um programa feito em Python. É, tudo bem, mas é o mesmo método. Tá. Eu acho que... Eu não vi a menção, mas talvez pudesse ser mencionado, né? Tá bem. E assim, uma coisa que eu esqueci de falar no começo, mas acho que talvez seja a minha última observação, eu acho que os seus resultados são muito bons, eu acho que tem uma riqueza muito grande, né, as técnicas experimentais, etc., e toda a tese, né, quer dizer, a descrição teórica que você faz, etc., etc., mas a introdução, eu achei que ela não transmite isso, eu achei que a introdução foi muito tímida, ela está muito curta, né? Não que isso seja ruim ser curta, mas ela não dá a ideia do que virá depois, né? Então, isso você tem uma introdução assim tão taquigráfica quase, né? Ela tira um pouco a curiosidade que a gente tem de saber o que que vem. Na verdade, deixa um pouco de suspense, o que que virá depois, né? Tá lá explicado tudo, vou mostrar isso, mas... Eu achei que a introdução podia ser um pouquinho mais elaborada, face ao que você vai ter, né? Por exemplo, escrever já a introdução, deixar alguns resultados mais claros, não sei. Achei que a introdução deixou um pouquinho a desejar. Mas isso não tira o mérito do trabalho. Acho que o trabalho tem um mérito muito bom, como já foi estressado por todo mundo, né? É bastante interessante. Eu espero que vocês consigam convencer os referis da revista da qualidade, né, e da relevância da física envolvida. E é isso, Eric. Acho que vocês estão de parabéns e... Né, obrigado. Eu fico muito feliz que você tenha evoluído dessa forma. Né? Tá bom? Obrigado. Obrigado, João. Muito obrigado, João. Bom, eu não vou ter assim, grandes comentários para fazer. O Eric, ele veio lá da PUC, né, Eric? Fez o mestrado com a Patrícia Lustosa, mas o que vocês não sabem, talvez, é que o Eric teve uma vida profissional antes. Ele, em algum momento da vida, ele resolveu voltar para a academia, no que ele foi muito bravo, assim, porque é uma coisa difícil de fazer, sobretudo no Brasil.
E desde o início a gente começou a pensar nesse projeto do IG, até porque ele foi demonstrando ser mais adequado ao perfil dele, né? Que ele começa a investigar. Claro que ele teve umas crises, como todo estudante de pós-doutorado tem. Ah, não vou conseguir, ah, não sei o quê. Preciso de alguém, algum adulto que me ajude, né? Aquela coisa assim. Mas ele mostrou que ele foi, né? Foi se desenvolvendo, foi se entranhando no assunto. E ele tem essa grande coisa que vocês já mencionaram, que ele escreve muito bem em inglês. Então, o artigo ele escreveu, fizemos poucas correções de inglês, quase nada no artigo, né? Mais coisa de estilo e na tese também, assim. Essa questão eu pensei que ninguém ia falar na introdução, né? Mas chegou uma hora que a gente tinha que entregar a tese, eu vi que estava com problema, faltava muito curto a introdução e tinha que... Mas ele pode melhorar isso para a versão final, né? Porque fica muito, muito, muito telegráfica, assim. As conclusões também, não sei se poderia ter desenvolvido um pouco mais e proposta para continuação de trabalho. Mas fora isso, assim, foi uma boa experiência trabalhar com o Eric. Acho que ele está de parabéns. E sobretudo também a minha equipe do laboratório, Diego, Roberta, Bruno, o Cied, o pessoal. Quer dizer, a gente tem um esquema de trabalho em laboratório em que todo mundo se ajuda. Isso é uma filosofia de trabalho importante que permite que as coisas tenham uma certa estabilidade, né? Mesmo frente a essas confusões que a gente está passando hoje em dia em termos de financiamento. Normalmente eu pergunto para um aluno o que, que ele vai fazer depois, alguns já perguntaram. O Eric está agora procurando emprego, procurando um pós-doc. Se fosse um período normal do CBPF, como era antigamente, que tivesse o programa PCI, a gente poderia pedir uma bolsa PCI para ele continuar desenvolvendo o projeto. Só que o PCI não tem mais aquele esquema, deve abrir um outro edital, está tudo por edital, está mais complicado, etc. Então, eu não tenho nada para oferecer no Eric nesse momento, sim. E é uma pena, porque o trabalho é um trabalho bom, pode continuar. Um trabalho de pesquisa básica bastante bom, né? Suscitou muitas discussões aqui mesmo na Terra. Então é isso, a gente vai continuar batalhando, mas nós estamos num problema, né, Eric? Para arrumar uma posição, para você continuar o trabalho. Fora isso, eu vou encontrar meu lugar, não se preocupe. Fora isso, eu agradeço. A FAPERJ não tem nada, Rubens? A FAPERJ nos deu algumas bolsas para trabalhar no Labinano, sabe? Eu não sei se o Eric tem esse perfil para atender o usuário, coisa assim. Mas não tem edital aberto na FAPERJ, né? Eu acho que a gente estava tão preocupado com a defesa, né, Eric, que a gente não perdeu algum edital aí da FAPERJ. O edital de pós-doutorado tem prazo para você... Quer dizer, ele defendeu a tese hoje, né? Então, o edital de pós-doutorado foi há uma semana. Ele não podia submeter. Ele estava defendido antes. Tem isso, essas coisas. A gente vai aplicar, né? Mas a gente tem... Esperar o próximo do ano que vem. Tá bom. Então, acho que é isso. Não sei se o Eric quer falar mais alguma coisa da gente mudar de sala. Só agradecer a toda a estrutura do CBPF, que manteve o CBPF funcionando durante esse período de pandemia, de crise. Se não fosse isso, eu não teria terminado o trabalho. E a presença de todos vocês aqui hoje para a minha defesa de tese. Muito obrigado. Não vai embora, que a gente vai ter que sair e volta aí, tá bom? Tá bom. Ok, gente. Olá. Então, a partir de agora eu vou migrar vocês para a sala secreta, ok? Ok.
The recording in progress é a ata, né? É a ata, Ricardo. Dá uma impressão, né? Porque você some de repente. Eric, tá aí, Eric. Aí, caiu. Estou aqui, mas sumiu a minha imagem, não sei o que aconteceu. Algum problema no cabo, rapaz, você sabe que o meu Mac aqui tem esse problema? Se eu fecho a câmera às vezes, ele não volta. Mas é engraçado, é só no seminário da Comum que acontece isso. É, eu tenho. Vou te mandar o. Voltou. Vou te mandar o celular como câmera para resolver esse problema. Então. É um comando que você roda no terminal lá que reseta. Resolve na hora, né? É. Ah, me manda também, cara, o que pode acontecer comigo. Mano. Bom, Érica, como o comitê se reuniu e a conclusão é que você está aprovado. Obrigado. Você tem que fazer as modificações que foram sugeridas aí, tem um prazo aí de um mês para fazer, né? Mas, anotado aqui. Mas logo para você ter acesso ao comprovante de defesa e encaminhamento do diploma. E fora isso, você está de parabéns, não? Palminhas. O BPF está de parabéns. Obrigado. Obrigado. Pela participação da banca. Valeu, obrigado. E eu acho que damos por encerrada a sessão, né, Ricardo? Eric, me manda uma mensagem só para me lembrar, para eu te mandar a tese, a cópia da tese do você, com as correções. Sugestões, na verdade, aqui e acolá, eu grifei tudo em amarelinho, você vai lendo lá e vai passando. O meu e-mail está no chat aí, eu coloquei no chat. Tá, qualquer problema vocês podem me mandar por zap ou por meu e-mail também, mas o Eric recebe os e-mails. Eu mando então. Tá bom. Então tá, a Beth depois vai encaminhar para vocês a ata para ser assinada. E no final, depois disso tudo, o Eric tem 3 meses para entregar a tese corrigida. Eu dei um mês para ele, mas eu 3 meses. Então tá, gente. Muito obrigado aí pela participação. Tchau, obrigado, Léo. Prazer em revê-lo. Obrigada, prazer mesmo. Tchau. Tchau, Eric. Tchau.